Apostadores e apostadoras do Brasil e do mundo! Tá tudo bem por aí, né? Tá gostoso demais, sextou, ó. Primeiro sextão de 2023, hein? Vamos juntos! Nesta sexta-feira, dia 6 de janeiro, com o complemento da Copa São Paulo de Futebol Júnior, Campeonato que abre a temporada do futebol brasileiro. E claro, abre a nossa temporada aqui também no Apostas FC, na melhor cobertura para você, apostador esportivo. Rodada tripla, mais uma vez. Vamos ter várias paradas hoje, uma delas é em Barretos. Estádio Antônio Gomes Martins, o Fortaleza, é lá onde, daqui a pouco, pelo Grupo 7. É, se enfrentam o São Bento de Sorocaba e Atlético Paranaense. O São Bento vem de derrota na estreia, o Furacão vem de vitória. Ou seja, mais uma vitória hoje pode classificar a equipe do Atlético Paranaense. Nós estaremos de ouro também em Taubaté, estádio Joaquim de Moraes Filho, Joaquimzão. É lá onde se enfrentam o time da casa, o Taubaté e o Porto Vitória do Espírito Santo. Duas equipes que perderam na estreia. Então é jogo dos desesperados pelo grupo 14. E pelo grupo 1. É, é, um. Tem lá em Tanabi, no estádio Alberto Victolo, o jogo entre Portuguesa e Náutico, duas camisas pesadíssimas do futebol brasileiro. As duas que também perderam na estreia. Jogo pelo grupo 1, como eu disse. Bom. Esta, este é o nosso cardápio, você é sempre o nosso convidado, a nossa convidada especial. Vamos juntos aqui na cobertura feita para você, apostador esportivo. Eu estou ao lado de Edu Panther e também do Pato Tipster. Fala, Eduzinho! São Bento e Atlético Paranaense é o nosso jogo. Tudo bem contigo? Boa tarde. Fala Gaspito, boa tarde meu amigo. Boa tarde, Pato, meu parceiro. Essa galera massa, vamos chegando. sextou estou bebê aqui no Apostas FC e vamos sextar daquele jeito, hein? Belo jogo que a gente vai acompanhar também aqui. São Bento e o Furacão. Furacão, que como você bem disse, né, Gaspal, uma vitória hoje. E claro, dependendo aí de Barretos que pode também vencer mais tarde, o Pix já praticamente, né? Já se classifica para a próxima fase da Copinha. É um furacão que vem muito forte, já venceu o primeiro jogo 4x1. É Franco, favorito para vencer novamente hoje. Tem grandes nomes, algumas joias, como sempre, vencendo, né? Nosso querido furacão vem sempre é, demonstrando que a joia, a base, né? Tem muitas joias, assim como o Bento, assim como o próprio Kelvin também, né? O goleiro Bento, que já se destacou na temporada passada. E nessa temporada, mais alguns nomes. Então vamos para cima, que vai ser um jogo gostoso gostosinho, viu, Gaspar? Ah, vai ser bom demais. E ó, esperto é o Pato, hein? Que ganha um feliz ano novo e um bom final de semana no mesmo dia, hein? É, sextou para você também, né, Pato? E a gente não se viu ainda ao longo de 2023, por isso que eu tô brincando aqui, sua primeira participação nas nossas transmissões neste novo ano. Então, feliz ano novo para você. Boa tarde, Pato. Feliz ano novo, gás Eduzinho também, essa galera massa aí, né? Pois é, Gasper, acabou as férias aí, né? Acabou as férias, agora é trabalhar nessa copinha com muita força aí, na né? minha primeira live do ano. Vamos acompanhar esses dois jogos aí, português e náutico, e também o Taubaté enfrentando o Porto Vitória. É, Português e Náutico, tal e Porto Vitória são os jogos do Bato Tipster, São Bento e Atlético Paranaense. Eu estarei nessa ao lado do Edu Panther. Abraço aqui pro Jorge Martins, pro Diego Freitas, pro Caetano, lá em Torres do Rio Grande do Sul, pro Demison Pires. Lembrando, galera, ó, tem dica de aposta aí na tela para você. É, é do mesmo jogo, tá? É, vai, ó, se tudo correr bem vai sair gol a adoidado lá na Bélgica standard Santruiden ou Santruiden do Panther vai me explicar como é que pronuncia o nome do time aí é, você tá já com dica de aposta, são dicas que a gente manda lá, a equipe do Aposta deve ser, manda lá no nosso grupo VIP gratuito no Telegram, que saiam gols na Bélgica, só, eu só queria que o primeiro gol demorasse um pouquinho, pelo menos uns 20, 25 minutos, viu Edu depois disso pode sair mais um monte que tá tudo certo, fica todo mundo feliz <laughs> Exatamente, a odd do over no e-mail já estavam em 45, então lá vamos por aí. Vai, 30 minutinhos com 31 minutos e 27 segundos, sai o primeiro gol lá na Bélgica, tá? Aí no segundo tempo pode sair mais um, Gaspito. Aí todo mundo fica feliz. Exatamente. Tá aí para você, portanto, a dica, as duas dicas de apostas pré-life do Campeonato Belga é, feitas pela equipe aqui do Apostas FC. Olha, eu fico tão feliz, rapaz, quando eu abro a imagem aqui, como aconteceu agora, a gente acaba de ter a liberação do sinal, né, da imagem que vem lá de Barretos. Eu fico tão feliz quando eu clico na imagem aqui e aparece um céu azul, né, porque Copa São Paulo tem, tem sido campeonato de polo aquático. Tá sol, viu? Tá sol em Barretos. Eu vou até fazer aquela pesquisa básica no Google, né, reduzir, é só escrever assim, ó: temperatura em Barretos para que a gente saiba nesse momento qual é a temperatura por lá. Olha, vou me arrisco a dizer que vai ser o primeiro jogo com sol que eu vou narrar esse ano. 25 graus, temperatura agradável. Finalmente, hein, do Panther, um jogo com campo seco para gente. Aleluia! Ontem já tivemos um jogo interessante, né? Onde não tivemos, pelo menos não lembro da chuva, mas estava fechado o tempo, né? Mas hoje, realmente, está bem firme, gramado aparentemente também espetacular para rodar, rolar essa bolinha maravilhosa e com certeza com dois. Ó, oh, tá até fumaça ali, o Gaspito. O negócio vai pegar fogo aqui, viu? Furacão tá na área. É, furacão lá na terra do, do peão. Sabe como é que funciona lá em Barretos? Bom, o São Bento, que é o mandante, vem a campo com Bruno Correia, o goleiro. Rogerinho, ao lateral direito, Rodrigo ao ala pela esquerda, Davi e Matheus Felipe são os zagueiros. Ramos, Murilo, Caetano e Bozolã formam o meio de campo, Negueba e Guilherme são os atacantes, a equipe do técnico Kiki Andrade. O São Bento, né, Do que vem de derrota na, na estreia, perdeu por 2 a 1 perdeu por 2 a 1 para a equipe do Barretos, para o time da casa, e aí hoje joga a vida diante do Atlético Paranaense. Sem dúvida. É, é, é o jogo da vida. Precisa realmente, pelo menos, né? Pelo menos de um empate hoje para conseguir chegar vivo no último jogo, né? Pra, contra o Picos para conseguir fazer algo de diferente, né? E torcer também hoje, quem sabe um tropeço para do Barretos contra o Picos também, né? É uma, é uma vida um pouco mais difícil de São Bento, né? Uma equipe também muito tradicional é de, é de Sorocaba, né, Gaspito? Você conhece muito bem, acredito eu, mas que tá com uma vida bem difícil e pega um Atlético Fora naíse né, que eu até a gente comentou. Né, é, dentre os principais times ali de camisa, né, o Atlético Paranaense é sempre um time muito forte, já demonstrou com uma goleada. A gente está falando dos times que deram a goleada, né, como ontem a gente viu a segunda goleada é, aqui na nossa live. Então, realmente, vem para isso. Será que consegue? As casas estão achando, viu, Gaspito? Que a linha tá gostosa, esticadíssima, daquele jeito. Está daquele jeito, né? Daqui, ó, igual aquele. Rapaz, me fugiu o nome aqui. Aquele, aquele esporte que você praticava na adolescência, slackline. Né? Sabe como é que é? Aquela. aquela tipo corda, corda bamba. O né? do Panther era craque nisso na, na adolescência. Tá, tá tão esticada quanto aquele elásticozinho lá. Elastiquinho. Ó, <laughs> oh, o time do Atlético Paranaense vai jogar com o Gabriel Pereira, o goleiro. O Elton Silva é o lateral direito, o Vinícius Cauê é o lateral esquerdo. João Viale e Arthur Zanella são os, os zagueiros. João Vitor, Pierre, Kevin Juninho, meio de campo. No ataque, Felipe Tiquete e também o Artirson, a equipe do técnico Juca. Oh, o Juca é legal demais, né? Agora, pô, já na base, eu o Atlético Paranaense. Vamos mudar o nome da molecada, né? Vou, vou dar uma de chato aqui Não tem problema, ó. Gabriel Pereira, Wellington Silva, João Viale, Arthur Zanella, Vinícius Cauê, João Vitor, Felipe Chiquete. Só tem nome composto desde a base, hein, Edu Panther? Aí não dá, né? Tá precisando de um aqui, ó. Igual embaixo aqui, ó. Nós tem na nossa seleção. Pato. Tem que ter um pato, tem que ter um pulga. Sabe? Tem que ter uma parada assim, mano. Ô, Léo, que... Ô. Me ajuda aí, né, galera da base. Mas falando sério, vem muito forte essa equipe, né, Gaspito? E vamos também é, destacar aí Renan Viana, que hoje não joga, ele foi convocado para a Seleção Brasileira, ele tinha deixado dois gols no primeiro jogo, e também o Felipe Chiquete, vou chamar de Chiquetinho, tá? O Chiquetinho também fez dois gols, camisa 10, uma das principais esperanças aí para essa copinha do Atlético Paranaense, ficar de ouro nesse menino. E ficar de olho também nesses outros dois meio-campistas, tanto o Pierre Camisa 8 como o Juninho 18. E hoje o Atirsol, viu? Aniversário desse menino aí. E no, e no seu aniversário, ele já ganha a posição do Renan Viana, que deixou o Atlético de Paranaense para ir servir a seleção brasileira. Gaspar, vem forte aí esse furacão. Boa, e o jogo começa. Tem bola rolando lá no estádio Gomes Antônio Gomes Martins, o Fortaleza em Barretos. Bola rolando para São Bento e Atlético Paranaense, a Copa São Paulo. Bola rolando por lá, bola rolando também aqui no YouTube do Apostas FC. Estou ao lado do Edu Panther e também do Pato Tipser para esta tarde de muito futebol e de muitas apostas. Time do Furacão com seu uniforme tradicional, né? Vermelho e preto as camisas, calções pretos e meias também pretas. O São Bento com seu uniforme número 2, inteiramente de branco. A arbitragem é do Rafael de Souza. Ele que tem 31 anos de idade. Antes de chamar o Pato para falar também das outras partidas, deixa eu só tirar uma dúvida, o, o Edu, por gentileza. Você que está com a escalação também aí, é, me confirma o, o, só o sobrenome, tá? É, o, o nome composto, o segundo nome do Felipe, o camisa número 10 da, da equipe do Atlético Paranaense. Como é que é o sobrenome dele? Chiquete. C-H-I-Q-U-E-T-I. Chiquete. Mas eu vou chamar de Chiquete. Parabéns, muito foi, foi bem, foi bem. Ó, é, Pato, vamos passar lá primeiro por Taubaté, Taubaté e Porto Vitória, o jogo que você acompanha pelo grupo 14. Conta um pouquinho pra gente também do mercado, qual é a tua expectativa em relação a, a esta partida? Lembrando que os dois times perderam na estreia, ou seja, precisam vencer hoje. Exatamente, Igasco, exatamente. O jogo com muita must win, né? Que a é necessidade de vitória ali, já que quem perder aí tá praticamente eliminado, né? Praticamente fora, né? Dificilmente vai ter é, como se classificar perdendo hoje, né? Está com zero pontos. E os outros, as outras duas equipes, né? o Imperatriz e o Fluminense, ganharam seus jogos. É um jogo muito equilibrado, eu vejo assim, com. Difícil de, de cravar um favorito antes da bola rolar. Né? Vejo um pouquinho de favoritismo do Taubaté e eu vou ficar de olho se esse DNB mostra valor ao vivo, né? Se o Taubaté realmente vai tomar as ações do jogo ou não. Né? O Taubaté tomou três do Imperatriz, mas fez um jogo equilibrado, né? Não, não é que o placar refletiu. É aquele é, o, que, o que aconteceu na partida, né? Quanto Porto Vitória jogou também, fez um bom jogo contra o Fluminense, né? Acabou perdendo no final. Mas é um jogo praticamente sem favoritos. Eu tô um pouco pendendo para o lado do Taubaté, o time da casa aqui. Mas preciso confirmar isso ao vivo também. Né? Não é uma coisa que dá para cravar pelo equilíbrio que tem nesse jogo. Maravilha, de olho, portanto, no favoritismo do Taubaté, o, o Pato Tipster já já ele fala também sobre portuguesa e náutico. Aqui o São Bento tentava descer pela ponta direita, o jogo está parado. O Matheus, aliás, o Arthur Zanella cometeu falta por ali, falta para a equipe do São Bento. Logo depois da falta, já vou bater um papo com o Edu também em relação ao mercado aqui de São Bento e Atlético Paranaense. Obrigado a você que está chegando, hein? Diego Freitas, é, o Josué Nascimento, Guerreiro Beth, está por aqui também, o Hugo Souza. Muito obrigado pela presença, muito obrigado pela. Da conexão, falta para a equipe do São Bento. Olha onde sobe a linha aqui, a zaga do Atlético, hein? Faz a linha burra, a linha de impedimento, bem longe da grande área. 4 metros a distância da grande área e é a linha do impedimento do Atlético Paranaense. Há muito tempo que eu não vi algo assim, hein? Vai pintar o levantamento lá dentro. Será que vai dar certo a linha burra? Nem precisou. Bola nas mãos do goleiro Gabriel Pereira. Eduzinho, este mercado, tua expectativa em termos de apostas para o jogo que tem 3 minutos e meio de bola rolando. Bora lá, Gaspito. Expectativa também de um cenário. Favor, é, com, é, a favor de gols, né? Para nós podermos trabalhar a questão de gols, pode ser muito interessante, claro, está muito alto ainda essa linha, né? Estamos, a linha começou o pré-game no over 13, acabou de descer para o 2,75. Uma linha até de um over 2, 2,25 é interessante, né? Até pela questão do favoritismo também da, da equipe do furacão, tá bom? Outro mercado interessante, vamos ver se a gente consegue buscar, né? É, tanto porque estatisticamente também é algo interessante. Que é gol no primeiro tempo, viu, Gaspar? Os quatro, para você ter uma noção, os quatro gols feitos pelo Furacão contra o Picos foram todos no HT, tá? E Barretos e São Bento, né? Que foi o jogo que o São Bento também é, jogou, foi teve dois gols no primeiro tempo. Então, estatisticamente pode ser interessante, até por conta também da questão de poder tentar decidir, né? O Atlético Paranaense, esse jogo. Ou o São Bento também querer encrespar um pouquinho mais, esse mercado de HT pode ser interessante para a gente trabalhar. E claro, ficar de olho também no mercado de gols no jogo todo. O que vai ser mais difícil, que eu gostaria de pegar, é uma vitória. Menos 0,75, menos 0,5 para o Atlético Paranaense. Vamos ver se teremos abertura para isso. Mas se não tivermos, o um mercado de gols acredito que seja muito interessante, porque as duas equipes veio de jogos com gols e pode ser interessante trabalharmos mais uma vez, Gaspito. Maravilha, já já a gente passa também pelo mercado. Aqui está chegando a equipe do Atlético Paranaense com João Vitor, cabeludão, camisa 5, volante, se atreve lá dentro da grande área, passou pela marcação, tentou cruzamento, a bola rechaçada, volta para o Elton Silva. Ele busca escapar da marcação aqui pela ponta direita, pertinho da bandeirinha do escanteio de escola, um arremesso lateral. É. Olha, o público que está presente lá no estádio Fortaleza, em Barretos, está todo mundo lá no, no último degrau da arquibancada, lá em cima, porque é onde bate a sombra, né? Tem, aquele, tem aquela mureta ali, né, obviamente, né, no final da arquibancada, a mureta projeta, é, projeta aquela sombra a galera fica fica por lá, né? É, quem não, quem pato, assistiu um jogo ali, buscando a sombra, quando não fica de nômade na arquibancada, eu faço isso de vez em quando, né? É, fica ali na sombra do refletor, manja, aí... aí é, o refletor projeta uma sombra na arquibancada, aí você vai trocando de lugar conforme o sol vai o sol vai caminhando e a sombra consequentemente Para mim, mim nunca funcionou isso aí. Eu sou meio circular, nunca pegou isso. Aí. É, dá, dá, dá certo, mas você vai queimar a, a ponta de um bico. <laughs> Empatou. Pois é, pois é, galera. Lá no arruda a gente fica embaixo do, do anel superior, né? Lá, lá no arruda tem um tem uma arquibancada superior e a gente consegue pegar a sombra ali. Tanto para se livrar da chuva quanto do sol. No caso do Eduzinho, tem que ser uma coisa assim, né? Tem que ser um, uma arquibancada por cima e tal. A torre é um pouco complicada, a torre de iluminação ali. A hora que você vai falar, Pato. A hora que você vai falar. Mas gostei desse anel superior. Eu gostaria de ficar embaixo desse anel superior também. é Alguma vez na sua vida, Gasparini, você já ficou embaixo do anel superior? Oh, várias, no Morumbi, por exemplo, né? É? Ficava ali, é, tranquilamente, né? É, as estádios, eu, eu, eu nunca fui no Maracanã antigo, né? Mas a galera que, que ia frequentava muito também, ficava ali embaixo do Anel Superior. Né? Por que não, né, Edu? Hein? Quem nunca, hein, Eduzinho? <laughs> Uma sexta ainda? Vou que vou, no Anel. Ah, vamos embora. Bruno Henrique, para cima, Evane Mantena, chegou. Abraço a todos. Obrigado, obrigado pela presença. Pedro Godinho também. Ô, ô, Pato, vamos falar um pouquinho também de português em náutico, né? Conta pra gente como é que tá esse comecinho de jogo, jogo pelo grupo 1, também a questão do mercado. É, é outro jogo de equipes que precisam vencer, né? Que perderam na estreia. Aliás, o Tanabi, agora há pouco, venceu o Real Ariquemes e já soma seis pontos, né, ou seja, o Tanabi é o líder do grupo já, com uma vantagem considerável. Português e Náutica praticamente um mata-mata aí, não é não, É sim, Edu, é sim, eu, é a gente que tem um favoritismo de... da Portuguesa o ML por volta de 1,70, né, variando de 1,80, 1,60, eu gosto de trabalhar em favor da Portuguesa aqui, vou explicar quê, né, o Náutica é um, um time, são dois times bem tradicionais aí do futebol brasileiro, né, camisas pesadas que a gente conhece aí, mas vivem situações bem complicadas, né? No, no cenário do futebol hoje. O Náutico é, tá na Série C, né? Caiu pra Série C agora, portuguesa, nem se fala, né? Tá muitos anos aí penando. E o Náutico tá com um elenco muito curto no profissional, né? Alguns caras ali, alguns jogadores que iam jogar a copinha acabaram ficando no Profi, né? Treinando em Recife. Então, é, tá com um time bem fraco para essa copinha, né? tem um jogador expulso no primeiro jogo também. Enfim, é, o time do Náutico é um time bem limitado, né? português, apesar também de não ser o mesmo time da temporada passada, né? Tem alguns jogadores ali que, que foram muito, muito bem ano passado, como. Paraíso, que era um dos, um dos artilheiros aí do Paulista Sub-20. Ele não tá nesse time aí da, da Lusa, mas ainda é mais time que o Nautilus. Então eu vou ficar de olho para pegar alguma coisa em favor da Lusa aqui. Algum menos 0,25, ou se o que sair na frente, a gente buscar aí um, um DC com a Lusa perdendo. Eu tô bem bem propenso a pegar alguma coisa em favor da portuguesa nesse jogo. E aqui vem descendo o time do Atlético Paranaense. O pato de olho lá em algo a favor da portuguesa. Aqui Atlético Paranaense e São Bento. Bola roubada já pela equipe do interior paulista. Recuperação de bola do time do Furacão agora, pelo meio de campo. Abertura por aqui com o, o Kevin. Kevin colocou de lado, recebeu de volta. É, são, é uma rodada é, de equipes, essa rodada tripla que a gente acompanha aqui, né? de equipes absolutamente tradicionais do, do futebol brasileiro. É, daqui a pouco eu, eu conto um pouco da, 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 dessa história. O Pato falou agora sobre português e náutico. A gente tem, tem várias histórias bacanas aqui. Vem o Juninho pela equipe do Atlético Paranaense. Ele abre a jogada aqui pela meia esquerda. Trabalha agora com o Pierre. Pierre devolveu por aqui. tá no comando de ataque. São nove minutos. É o primeiro tempo. Furacão chegando pertinho da linha do da grande área. Juninho trabalha mais uma vez. Tentou passar pelo meio de dois. Não consegue. Davi. Dá um chute. Tira dali o jogador da equipe do São Bento. É, tenta ligar o contra-ataque. Vem-se embora o São Bento com o Neguinho. Negueba aqui pela ponta esquerda. Negueba dançou para cima da marcação, cruzou lá dentro, não tinha ninguém de branco. Fica fácil para a defensiva do Clube Atlético Paranaense. De olho no mercado, a linha de handicap, a linha de handicap, dando menos 1,25 para o Atlético Paranaense, mais 1,25 para o São Bento. Edu jogou aquela passeadinha no Mercado. A odd do menos 1,25 para o Atlético 1.82, mais 1,25 para o São Bento 1.97. Confesso, Edu, que eu achei que estaria ainda mais esticada essa linha, viu, Eduzinho? Eu também, né? Temos, tivemos um pré-game ali que, chegou, que é, travou né, no e-mail. E aí agora estamos tendo a, de, a descida da Odd aí. Claro, por conta de estar no handicap negativo, né? Vai descendo cada vez mais. Eu também até imaginava, viu, Gaspar? Não seria também nenhum absurdo, menos dois, por exemplo, pela questão de camisa, né? Pela questão de, de qualidade técnica das duas equipes. Mas, é, para nós, de certa forma, é bom, né? Porque dependendo se esse gol não sair muito rápido, com 30 minutos, 35, poderemos já começar a ver um menos 0,75, menos 0,5, dependendo da postura das equipes. Mas até o momento, é, até falando dessa postura, só temos um time em campo, né? Com mais de 70% de posse de bola, até para atacar tem dificuldade. de São Bento, né? Com aquele receio de tomar gol também, quando ataca, quando consegue roubar a bola ou sair em transição, sai com dois, três no máximo, então fica sem muito o que fazer com a bola, né? Porque não tem, né, em, questão de, em questão numérica, jogadores para possibilitar uma jogada efetiva. E o Atlético Paranense ficar com a bola e vai tentar, vai amassar, vai tentar de alguma forma para um lado para o outro finalizações. Se você olhar agora, é praticamente os 10, quase. Do São Bento tentando marcar ali de perto da entrada da grande área, né, Gaspar? Então é um jogo é, até o momento de uma equipe só. Vamos ver se vai conseguir com a sua qualidade técnica e com esse calor. Isso é importante salientar também, que parece que tá muito calor mesmo lá, né? Tá muito quente. Então vai ter que dosar também essa questão de intensidade para conseguir é, ter um jogo intenso, né? Conseguir também, é, quem sabe, aí marcar gols a equipe do Furacão em cima do São Bento, porque até esse momento só teve um time, né, Gaspito? Exatamente, que é o Clube Atlético Paranaense. Tem 25 graus a temperatura por lá, a temperatura em si, ela nem é tão tão alta, né? Mas a sensação térmica realmente é, é mais alta. Muito obrigado a você que está chegando, hein? Nós somos o Apostas FC, aqui a gente transmite futebol para você, apostador esportivo. Temos dicas de apostas aí na tela, para o Campeonato Belga. Temos também o acompanhamento por aqui de São Bento e Atlético Paranaense pelo, pela Copa São Paulo, ao mesmo tempo que estamos de olho em Taubaté e Porto Vitória, Portuguesa e Náutico. Em Barretos, 0x0, 0, 12. Minutos, São Bento e Furacão, o jogo tá parado. Tem jogador do São Bento caído no gramado. Abraço ao LC. Vem pelo Pato. Tamo junto, rapaziada. Obrigado pela, obrigado pela inscrição no canal. Obrigado pela conexão, pelo comentário. Aliás, fique à vontade, hein? O chat é todo seu. Pode dizer aí qual é a tua dica de aposta, a tua sugestão, o que é que você tá achando do, do jogo, o que você pensa em relação a, a eventuais apostas. Pode tirar sua dúvida também aqui com a nossa equipe de especialistas hoje e do Panther e Pato Tipster por aqui. Jogo reiniciado, posse de bola do Atlético Paranaense. Abertura lá pela ponta esquerda. Vinícius Cauê, DS. Pertinho lá da bandeirinha do escanteio. Faz o giro. Encontra ao seu lado o João Vitor, cruzou lá dentro da grande área. Matheus Felipe faz o corte pela equipe do São Bento. A bola é reboteada, volta aqui para a grande área, sai, gol, sai do gol o Bruno Correia e fica com ela o goleiro do São Bento. São Bento, que é, viveu um ano de extremos né, no em 2022, foi vice-campeão paulista da série A2, conseguiu o acesso à série A1 do Campeonato Brasileiro, do Campeonato Paulista, perdão mas é, não tem divisão mais no Campeonato Brasileiro, né? recentemente jogava a Série B, a segunda divisão, caiu para C, caiu para D e agora não tem mais divisão alguma, tem que tentar algo no Campeonato Estadual, mas vive a expectativa, né? vive a expectativa de, de conseguir alguma coisa em 2022 2023 para voltar no, no Estadual, evidentemente, para voltar à Série D em 2024, aliás, somente que, Vai estrear no Campeonato Paulista, é o jogo de abertura do Paulistão justamente contra o Palmeiras, né? Atual campeão paulista e, e brasileiro. É? Chegando por aqui, o time do Atlético Paranaense, levantamento lá na frente, sai do gol. O Bruno Correia dá um bicão na bola e tira de lá. Abraço aqui é o Virgulino, rapaz. Olha ele aí, abraço, tamo junto, vigor Slash, tá dizendo, ó, vai ser 5 a 0 pro furacão no jogo de hoje. Furacão não precisam nem contar, né? Atual vice-campeão da Libertadores, uma das fortíssimas equipes do cenário brasileiro e também sul-americano. Né? Lá vem a equipe do Atlético Paranaense. Por enquanto, só dá furacão no jogo. Kevin por aqui. Recolheu, dominou, tocou a bola de lado. É pro Arthur. Artilson, Artilson toca errado. Virgolina já chega falando de comida, rapaz. É impressionante, hein? É? E sabe como é que é, né? Lá, lá, lá onde ele mora, ele sempre falava isso: o pessoal come cedo. Lá vem aqui o time do São Bento, cruzamento dentro da grande área, o Neguemba por ali, não tinha ninguém pra ajudar. A bola fica fácil com a defensiva do Atlético Paranaense. É, o pessoal lá almoça às 10h30 da manhã, toma café às 2 da tarde, janta às 5h30, né? Eu acabei de almoçar, viu, Virgulina? Valeu, abraço. Ô. Fatou, Taubaté e Porto Vitória. Vamos dar aquele giro lá em Taubaté. Como é que tá o jogo aí? Conta pra gente. Gaspa, o jogo tá bem fraquinho por enquanto, né? Não teve nenhuma chance clara de gol, não teve nada muito agudo, né? O Taubaté um pouquinho mais com a bola, mas o Porto Vitória também tentando chegar, mas ninguém criou é, muita coisa. É um jogo under por enquanto, né? Justificando também a linha do DNB, né? Sem ninguém com muita dominância no jogo. Aconteceu um fato curioso agora, viu, Gaspar? Não sei se você o Edu aí já levou picada de abelha, mas o jogador do do, do ponto vitória, ele começou a se coçar todo, tirou a camisa, o massagista entrou colocando água, o pessoal dando tapa nas costas dele, não, não conseguia entender o que foi ali, mas como se fosse uma alergia, nunca tinha visto isso, viu? um negócio bem curioso mesmo, eu até aumentei a, a narração para ver se eu conseguia ver o que tinha sido, mas eu, ninguém tá sabendo ainda o que, é que aconteceu aqui, acho que foi a abelha, viu? E é, é, é perigoso, hein? E é perigoso. Aqui só para registrar, o Juninho invadiu a área pela equipe do Atlético Paranaense, bateu pro gol e o goleiro do São Beto, Bruno Corrêa, ficou com ela. Se, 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 se o cidadão tiver alergia, é, é perigoso. Eu já vi, acho que foi em jogo de copinha mesmo, e o ataque de abelhas assim, mas aí é, é no gramado todo, de jogadores, jogadores, arbitragem, todo mundo se jogar no, no, no chão e tal, é, é, uma, é uma situação é, nada nada agradável. Tá tudo bem com o rapaz aí já? Pato? Ou ele continua sendo atendido? Eu acho que ele voltou já. Já botou a camisa de novo. Botaram água. Estavam dando tapa nas costas dele. Foi, é, foi uma situação bem estranha, mas já está tudo normalizado agora. Bom, alergia não tem, né? Que se tivesse essa hora, não estava nem respirando, coitado. Chegou aqui de novo o time do Atlético Paranaense. O chute para o gol. Bruno Correia ficou com ela. É, perguntas se não podem ficar sem respostas, né, o Edu Panter? O Pato acabou de questionar, eu vou te passar, evidentemente, a pergunta. Já tomaste uma picadura de abelha, Eduzinho? Olha, de abelha até passa, mas eu vou contar uma história para vocês aqui. Eu já tomei de marimbondo. Quando eu trabalhava de... Quando eu te falei, né, de recreador, e a gente ia com a turma, eu fiquei, numa, eu fiquei lá em Piracicaba, no Hotel Fazenda, com uma turma de adolescente. E no dia da volta... Eu tomei uma na. no bumbum. De marimbondo. Eu. E eu, desse dia, de Piracicaba, de lá eu ia para o sul, tá? Para trabalhar em Camboriú. Eu fui no ônibus Dedê com a galera, em pé, a viagem toda, por causa dessa bendita, desse bendito marimbondo. Que, meu Senhor Jesus, como doeu, Gaspito. Respondendo já? É, então. É, é que a sua. <laughs> Toda a minha solidariedade. Você lembra de uma live que eu, que eu mandei nos bastidores aqui? Acho que tava eu, você e o Fabinho. Eu falei, rapaziada, rapaziada, tô meio esquisito aqui que eu tava uma picada de. Era marimbondo também. Você que foi no braço. Fui mexer na cortina aqui, rapaz. Antes da live também também eu, mano. no braço aqui. Passei a live toda meio grogue aqui com a, com, a, com, com, com a mordida da, da, da Vespa. Dói. É... É, cara, dói e dá, dá uns efeitos que é esquisito. Hein? Daqui a pouco o Pato fala, a gente vai ter novidade já já também por aqui. 18 minutos. Lá vem a equipe do Atlético Paranaense. Vai pintar o um levantamento lá dentro da grande área. Obrigado a todo mundo que tá chegando. Pintou o cruzamento lá na área afasta. É, tira de lá a zaga do São Bento. Um abraço para Kiko e para toda a turma do Kiko. Obrigado, viu, Slash? Um abraço pro Kiko e para todos os seus amigos. O Pato. Portuguesa e Náutico, jogo no estádio prefeito Alberto Victolo lá em Tanabi. Diga lá, Pato. isso aí, Gaspa. Gol da Lusa, né? 1 a 0. né, O camisa número 7, que é o Miguel, abriu o placar aí, tirou a camisa, fez uma festa, levou o cartão amarelo já no comecinho do jogo. E 1 a 0 para a Lusa, né? A gente já imaginava esse favoritismo, não deu tempo nem de sentir o jogo, né?, para fazer uma entrada na Lusa aqui. Mas 1x0 Lusa começou bem melhor realmente, amassando o Náutico e já abriu o placar aqui. Belo gol do, do Miguel. Com todo respeito ao Miguel, eu vou te contar. O time perde na estreia da Copa São Paulo. Vai para o jogo decisivo. Precisa vencer. Ainda vai lá, faz o gol e tira a camisa para tomar cartão. É, é uma beleza, hein? Isso com a do jogo, né? <laughs> é o famoso emocionado, né? <risos> emocionado. <risos> Que coisa, hein? Que coisa. Ó, oh, Tem alguém perguntando sobre escanteios, né? É, nenhum, tá? É, o Metanoia Lisboa, nenhum, nenhum, nenhum escanteio até agora na partida, 19 minutos. Aproveitar e falar do mercado, né, Eduzinho? Você tinha comentado sobre essa questão eventual de um over HT? É, 1,57 a odd nesse momento, com 19 minutos e meio. É, de jogo, de um ataque contra a defesa, né? Ataque do Atlético contra a defesa do São Bento. ó, segura só um pouquinho, Edu, porque tá chegando de novo o time do Furacão, Juninho aqui pela meia-direita, lançou a bola, correu demais, é tiro de meta. 1.57 nesse momento, a ódio do Over HT, Edu. Verdade, Gaspito, é... É um cenário interessante ainda. É, claro, o mercado de gols no HT, assim, refletindo também o mercado FT, né? Está um pouquinho esticado ainda. Né? Estamos começando a, a formatar linhas interessantes para tentar trabalhar aqui nesse jogo. Pelo menos dentro do que eu gosto de trabalhar, que a galera sabe. É, mas a questão do. Ainda nós temos um cenário onde, né, ataque contra a defesa, você destacou perfeitamente, a Tete Paranense domina, domina o jogo até esse momento, né? É muito frágil até esse momento a questão ofensiva do São Bento, que não conseguiu agredir ainda de maneira alguma a equipe do Furacão. Furacão está começando a conseguir encontrar alguns espaços, isso é interessante, né? Tanto que é, até aumentou a questão de finalizações. Foram para quatro finalizações, sendo três no gol. Né, isso começa a ficar interessante. O mercado que Pode ser interessante caso continue esse ataque contra a defesa no primeiro tempo, tá? Gaspito, seria um handicap menos 0,25 no HT. Porque, caso termine 0x0, 0, né, na questão, pensando como apostador, é, tendo essa tendência, a probabilidade de sair um gol no primeiro tempo, e pelo que o jogo vem demonstrando até o momento, o Atlético Paranaense está melhor. Se a gente pegar um menos 0,25 né, é, e o Atlético Paranaense conseguir vencer, show de bola no primeiro tempo. Caso termine 0x0, 0, né, nós temos aí meio red. apostar no gol HT, dependendo das duas equipes. Não parece ser tão inteligente, porque o São Bento até o momento não fez nada. Então, seria realmente a favor apenas do Furacão. Então, estou analisando essa questão no menos 0,25. Como estamos com, estamos com 21 minutos ainda, eu vou ver como vai se comportar nessa segunda parte do jogo, né? que eu sempre divido o jogo em 15, 30, 45. Se for isso, vai ser interessante a gente trabalhar. Senão, a gente espera mesmo o um mercado de gols para tentar buscar no jogo todo, que pode ser interessante para nós. De olho no mercado, analisando tudo para você, varrendo o mercado de São Bento e Furacão. O Edu Panther, de olho em tudo também para Taubaté Porto Vitória, Português e Náutico. O Pato Tipster está chegando por aqui mais uma vez. O time do Atlético Paranaense. Estou falando é ataque contra a defesa, rapaz. É impressionante. Só que agora o lançamento foi longo demais. A bola correu mais uma vez. É tiro de meta para o time do São Bento fazer a cobrança. Falei que a gente ia passear é, sobre os times que estão jogando hoje. Por exemplo, o Taubaté é uma, um clube tradicionalíssimo do interior de São Paulo, é o famoso burro da Central, está sempre em competições, está na Série 2, né, do Campeonato Paulista, sempre dando trabalho, brigando pelo acesso. O Porto Vitória, por sua vez, é um clube novo, né? Um clube novo que foi fundado ali há pouquíssimo tempo. Pela primeira vez, é, vai jogar a primeira divisão do Campeonato é, Capixaba, né, no Espírito Santo, o time profissional, é, já que venceu a Série 2 no ano passado. Pela primeira vez também joga a Copa São Paulo de futebol júnior. 22 minutos e meio. 22 minutos e meio é o primeiro tempo. Obrigado a você que tá chegando, tá curtindo, tá compartilhando. Muito obrigado pela tua presença, muito obrigado pela tua companhia. Nós somos o Apostas FC. Um detalhe, uma curiosidade, até para o Edu ficar de olho: já é a segunda vez. Quando foi? A, na primeira eu achei estranho, mas deixei passar batido. Agora já aconteceu duas vezes, então tem um padrão aí, eu acho, viu, Edu? Goleiro do São Bento não bate tiro de meta, não, viu? O Bruno Correia, eu não sei se ele está machucado, se é uma questão da, de tática da equipe. Tiro de meta, vai sempre alguém lá. Agora foi o Ramos, o camisa 5. O Bruno Correia dá um toquinho para ele e o zagueiro sai jogando. Não tem aquele tiro de meta na base do chutão, não. Pelo menos é, em algumas oportunidades, eu pude observar isso. Tentando sair a equipe do São Bento, lançamento longo lá dentro da grande área, brigava por ela o Guilherme e chega antes o João Viale para fazer o corte pelo furacão. Vinícius Cauê domina aqui pela meia esquerda. E pela lateral esquerda, eu digo tentou jogar agora sim, lá na meia, é, na briga, o Juninho de escola arremesso lateral para a equipe do Atlético Paranaense. Nós somos o Apostas FC, hein? Te convido também para conhecer o nosso site, apostasfc.com, há mais de nove anos, prestando serviços aos apostadores brasileiros. Lá tem torneio de piques, tem torneio de tips, dá para você ganhar uma grana, tem muito conteúdo lá no nosso blog, com os textos, com os artigos, é, tem também, evidentemente, é aos nossos reviews. É, rapaz, tem mais de 80 reviews lá, você fica sabendo tudo Sobre praticamente todas as casas de apostas, os pontos positivos e também negativos. Vem por aqui o time do furacão, a bola tocada para o Pierre. Pierre lançou dentro da grande área para o é a novidade no time, cruzou lá dentro, afasta a zaga, mas afasta mal, recupera por aqui o Kevin. Kevin dentro da grande área joga na contramão, encontra o Pierre, vai bater pro gol, é travado na hora H. Se tem um ímpeto maior, me parece que falta um pouco de qualidade na finalização do Atlético Paranaense, né, Edu? Porque até a grande área ali o time chega bem. Só que assim, preto no branco, o Bruno Correia não precisou fazer assim nenhuma grande defesa. Fez algumas intervenções, é verdade, o goleiro do São Bento, mas nenhuma grande defesa do Bruno Correia até agora. No momento em que, acredite se quiser, temos pênalti para o São Bento. Pênalti para o São Bento. Enquanto eu falava tudo isso aqui, o Negueba foi lançado, invadiu a área. O zagueiro do Atlético Paranaense chegou todo torto, todo esquisito, deu uma trombada no Negueba, foi o João Viale. João Viale foi um caminhão sem freio. Foi um. Olha, parecia o Edu Panther no carrinho de rolemã, hein? Não tem como parar. Pênalti marcado, pênalti para o São Bento. Acredite, Eduzinho, é verdade esse bilhete. Sensacional, e que infelicidade, você usou a palavra perfeita, infelicidade, né? Num contra-ataque, numa transição, o João Vialho, o zagueiro camisa 3, foi infeliz ali, né? no bote, o juiz em cima do lance, né, Gaspito? Pênalti, quem imaginava um pênalti pro São Bento no primeiro tempo aos 25, Gaspito? Quem apostou? Fala para mim. Agora vamos ver, se conseguir converter, deixa aí o Atlético Paranense atrás do placar e... E como você falou, depois a gente fala mais sobre a questão da criatividade do furacão quando chega no último terço do campo. Sabe aquele acidente de trânsito que acho que todo mundo já viu pelo menos uma vez na vida? Que tem um motorista distraído, o semáforo é, fecha, aí o carro da frente para, ele não vê, ele vai lá e bate. Foi mais ou menos o que aconteceu aqui. É, esqueceu de pisar no freio aqui o zagueiro do Atlético Paranaense vem o próprio Negueba a cobrança autorizado, bateu pro gol, defendeu o goleiro defendeu o Gabriel Pereira, pra evitar o gol do São Bento Gabriel Pereira pula no canto direito bola rasteirinha batida pelo Negueba, tomou pouca distância telegrafou aí Negueba, na câmera atrás do gol agora deu pra ver, olhou umas 45 vezes lá pro canto direito aí ah, o Gabriel Pereira que não é bobo nem nada pulou pra lá, fez a defesa, a bola pegou e fez Saiu linha de fundo, escanteio para o São Bento. Primeiro escanteio do jogo favorece o time de Sorocaba, que perdeu o pênalti agora, com 26 minutos. Lá vem o São Bento na cobrança do escanteio. Levantamento na grande área não tinha ninguém. Por ali, a bola pança, por toda a extensão, sai linha de fundo, tiro de meta. oi do Panther! Não pode perder um pênalti assim, ainda mais com o time adversário sendo tão superior em campo, hein, Edu? Exatamente, né? E é impressionante. é impressionante. Vamos destacar o Gabriel Pereira, claro, né? Teve um pouquinho ali, como você falou, de é, que telegrafou o nosso querido atacante camisa 7, mas o Gabriel Pereira, o que faz de goleiro esse, essa equipe do Furacão, vocês estão de brincadeira com a minha cara, viu, pessoal aí do Atlético? Brincadeira. Bela defesa, mostrando aí, e agora fica até pior psicologicamente, né, Gaspar, Porque a equipe já era melhor, né? A equipe do Atlético Paranaense sofre ali, né? Esse incidente com o nosso querido João consegue ainda defender o pênalti, então psicologicamente fica ainda melhor a equipe do Atlético Paranaense para continuar tentando, né, buscar o gol que já tem posse de bola, já tem a questão da inserção no último terço, falta um pouco realmente de qualidade na hora da finalização, conseguir conduzir, construir uma jogada que deixe em uma condição melhor os seus principais atacantes, que seria o Atirson e também o Felipe Chiquete, o Chiquetinho, como a gente falou. Então realmente eles têm qualidade para conseguir, tem, mas precisa realmente um pouquinho de mais velocidade no último terço. Tendo isso, com certeza vai deixar um pouco mais desnorteado a zaga adversária, a zaga do São Bento, tá? Todo de olho no mercado do Gaspito. Por um lado, foi muito bom ter errado esse pênalti, porque as linhas não deram aquela esticada. Então tá dando pra ainda analisar, para pegar mais uma linha interessante aí. É, até o final do jogo ele ainda entrega com o Felipe. É, vai, vai acontecer. Vai acontecer. O, aqui nós temos tempo técnico no gramado, deixa eu passar lá por Tanabi para que o Pato conte pra gente como é que o mercado se comporta, né? Depois desse gol da portuguesa. A portuguesa vence o Náutico por 1x0. Conta aí, Pato. É, então, Gaspa, o Náutico agora teve um goleiro expulso, né? Foi pra frente com tudo, Náutico. Contra-ataque da Lusa. O goleiro foi driblar e deu um pontapé no atacante da Luz então. É, agora o Náutico com a menos, né? Teve que colocar o goleiro reserva. Alexis expulso aí, entrou o goleiro Leonardo, que é o segundo goleiro. E o Náutico tava se expondo muito, né? E tanto que deu esse espaço para esse contra-ataque da portuguesa. E agora vai ficar mais difícil ainda, né? 1x0 com 12 minutos. E com um jogador a menos. Né, vamos ver como é que esse Náutico vai, vai reagir a esse gol e a expulsão. Né, mas ele estava vindo para frente. Não sei se ainda vai conseguir agora, depois dessa expulsão, com um jogador a menos. É, o Náutico perde o jogo e tem um homem a menos, hein? Português a um, Náutico zero. É, o, a situação vai ficando complicada para o Rubro de Pernambuco, vai ficando muito boa para a Lusa de São Paulo. Aqui vem descendo o time do Atlético Paranaense. Acabou de defender um pênalti aqui, o goleiro Gabriel Pereira. O Ayrton Silva domina, abriu aqui pela meia esquerda, são 29 minutos e meio do primeiro tempo. Bola aberta agora com o Felipe Chiquete, colocou de lado, vai invadir a grande área, chega por ali as águas do São Bento, aperta a marcação, a bola volta com o Juninho. Juninho colocou lá pro Vinícius Cauê, vai levar a linha de fundo, saiu escanteio. Escanteio, favorece ao Atlético Paranaense, é o segundo do jogo. Aliás, já já a gente vai passar pelo mercado de cantos, né? Afinal de contas, temos já batendo aqui a marca dos 30 minutos e é sempre importante a gente dar aquela olhada no mercado de cantos nesse momento da partida. Escanteio ao é segundo do jogo, um para cada equipe. Está 0x0 o placar da partida, já batido, curtinho, pelo Atlético Paranaense. Levantamento dentro da grande área, sobe por ali, afasta Matheus Felipe é, pela equipe do São Bento. Sai jogando o time do São Bento aqui no seu campo defensivo. Passear pelo mercado de cantos, Edu. Temos dois escanteios na partida, a linha está em 3,5. Over 3,5, ó, de 1.7 Under 3,5, Odd 2.10. Conta pra gente esse mercado, Edu. Exatamente, Gaspito, né? Deu uma. Vamos falar que deu uma leve animada, né? Um canto para cada equipe aí, que não tivemos realmente, eu, pelo menos os dois jogos, né? Que eu fiz ainda de copinha, não foi interessante para Cantos. Tá? É, eu não sei se está tá sendo uma tendência, não estou trabalhando em Cantos na copinha até o momento, né? Não tive padrão para isso, dentro do que eu curto trabalhar, dentro do, dos meus métodos. Mas o que eu estou vendo realmente é, é um pouco menos, né? Pelo menos nos, nos principais jogos que eu fiz ou que eu assisti, Gaspito. Temos a linha do over 3,5. Uma dica que eu acho que é interessante dar para a galera é sempre trabalhar, independente, principalmente na copinha, né, que é um pouco mais difícil, até na questão de liquidez, a gente falou muito isso ontem, é tentar trabalhar o asiático, sempre o asiático. Mas, então, caso você queira trabalhar, até porque nós temos aí um, um tempo de jogo considerável, né? De... Pelo menos mais 16, 17 minutos. Se você gosta de trabalhar com o mercado de cantos, tenta pegar o asiático. Quem sabe o over-3 cantos asiático pode ser interessante, porque não vejo o Atlético Paranense parando. né Eu já mencionei sobre isso. né Estamos falando de, da Copa São Paulo de Futebol Júnior, onde essa galera jovem dificilmente tem aquela questão de ímpeto é, parada, pausada. Então pode ser interessante. Olha aí. E aqui é o Salvete chegando, o Negueba vai fazer, vai fazer, vai fazer, não fez. Gabriel Pereira, defesa espetacular, mais difícil, mais importante do que o pênalti que ele pegou agora há pouco. O Negueba recebeu na pequena área, ele pulou, bateu na bola, cara a cara, queima a roupa. Gabriel Pereira faz a defesa. O Negueba se desespera e não é para menos, né? Agora há pouco perdeu um pênalti, agora perde um gol feito cara a cara com o goleiro do Atlético Paranaense. Impressionante. Impressionante esse duelo Gabriel Pereira de um lado, Negueba do outro lá vem o Negueba de novo pelo time do São Bento agora ele passou errado, a recuperação ainda é do Azulão do Sorocaba, chega por aqui o Pierre para ficar com a, com a bola pela equipe do Atlético Paranaense O Edu, é, como o futebol é um negócio de maluco, né? só deu o Atlético Paranaense no jogo né? tá? o jogo tá 0 a 0 mas só deu furacão o jogo tá parado agora, tem falta aqui no, no campo de defesa do, do, do Atlético só deu furacão, aí se você falar assim quem é o melhor em campo? É o goleiro do Atlético o Gabriel Pereira, porque pegou um pênalti e fez uma defesa queima-roupa. É espetacular, futebol é espetacular, é, é gostosinho por causa disso, né, Gaspa? Pátrio, amigos, impressionante. Em duas chegadas, né, deu muito mais perigo do que toda essa pressão, essa posse de bola que o, o Furacão tenta colocar em cima do São Bento, né? É impressionante. Em duas chegadas do São Bento, teve muito mais chance de estar à frente do placar do que praticamente o primeiro tempo até o momento, né? Com 30 e poucos minutos aí, vamos 34, vamos arredondar minutos, né? Teve duas chegadas e duas chegadas muito mais interessantes que se não fosse o nosso querido goleirão, né, o Gabriel, já teria saído o gol do São Bento, né? Precisa acordar, defensivamente precisa Acordar também e precisa ser um pouquinho mais rápido nessa distribuição de passe para conseguir também finalizar, né? Com um pouco mais de consciência a equipe do furacão, se não quiser, que tenha uma zebra hoje, viu, Gas? É, rapaz, impressionante como, como tá bem no jogo o Gabriel Pereira, e precisando, né? Sendo acionado bastante o goleiro do Atlético Paranaense. Pintou o primeiro cartão do jogo, cartão pro Rodrigo, lateral esquerdo do São Bento. Passar lá por Taubaté, o Pato segue acompanhando o Taubaté e Porto Vitória do Espírito Santo. Conta pra gente como é que tá o jogo, como é que tá o mercado também por aí, Pato. Isso aí, Gaspa. Depois daquele acontecimento lá, né, da, do, do, do atleta lá do, do Porto Vitória, o jogo deu uma mudada, viu? O Porto Vitória melhorou muito no jogo, tá dominando as ações, né? Isso aí já refletiu no mercado, né? O mercado puxou aqui, tava a DNB a linha, né? Puxou agora para um menos 0,25, tá voltando para o DNB alto do taubaté né? Mas a gente tá dando agora um para pro Porto Vitória, que, é, de acordo com o que tá acontecendo no jogo, eu concordo, né? Isso aí é o lado bom também da gente às vezes levar o jogo para o live né quando é um jogo muito equilibrado assim para ver se realmente a análise confirma eu esperava o Taubaté superior e isso aí não se confirmou né então já escapo aqui de uma entrada de uma possível entrada no Taubaté e Porto Vitória dominando esse DNB do Porto Vitória variando tem uns 75 às vezes volta por menos 0,25 volta o DNB mas assim sempre é com as odds menores para o Ta... para o Porto Vitória agora né e mostrando que o time da, da casa não é não está sendo favorito para esse jogo, né? Não está sendo superior na partida. É, Talbaté e Porto Vitória. É o jogo que o Pato vai acompanhando por enquanto 0 a 0 tá 1 a 0 para Portuguesa sobre o Náutico. E tá 0 a 0 aqui São Bento e Atlético Paranaense. Aqui vem descendo de novo o time do Furacão. João Vitor coloca no meio de campo. Trabalha a bola com o João Viale, João Viale que cometeu o pênalti agora há pouco. Pênalti desperdiçado pelo São Bento. Arthur Zanella na bola. Lançou na frente para o Felipe Chiquete. Ele invadiu a grande área. Chega por ali, Matheus Felipe para cortar pela equipe de Sorocaba. Recuperação ainda é do Furacão. Vem-se embora. A Tirson colocou de. Lado, trabalha com ela o wellington Silva, trabalhou com o Pierre na triangulação, voltou para o Artilson, O Pierre está aberto, preferiu o toque mais uma vez para o Elton Silva, agora sim volta com o Pierre, que é o capitão da equipe, da equipe o camisa número 8, volante. De novo, trabalha a jogada agora com o Silva, levantou lá dentro da grande área, afasta a zaga do São Bento. O Atlético tem liberdade, chega bem ali até a entrada da grande área. Dali para frente tem dificuldades. Tem dificuldades para furar o bloqueio. São Bentista, a equipe do Atlético Paranaense. Já temos 36 minutos. Descendo mais uma vez o furacão. É o Pierre. Vai invadir a grande área. Sofreu a falta. arbitragem dá. A arbitragem dá. É falta para a equipe do Atlético Paranaense. A dois, três passos da entrada da grande área. Reclama ali o Bozolan, né, jogador do São Bento que cometeu a falta, estava em cima do lance, aliás tem apitado em cima do lance o Rafael de Souza, né, ele que tem 31 anos de idade é o árbitro da partida, falta perigosa, favorece o time do Furacão. Deixa eu dar uma passadinha pelo mercado antes dessa falta só para que você entenda como é que as coisas estão, ó. a vitória do Atlético Paranaense nesse momento pagando ódio 1.40, a vitória do São Bento pagando ódio 8.50, o empate Está na odd 3.60. Falta para o Furacão. 37 minutos é o primeiro tempo. tá 0 a 0 o jogo. O jogo é bom no Estádio Fortaleza, em Barretos. São cinco homens do São Bento na barreira. Se prepara por aqui o Juninho. Vem de perna esquerda. Goleiro Bruno Correia preocupado. Falta cobrança autorizada. A bola explode na barreira do São Bento. Recuperação é São Bentista. Vem-se embora na tentativa do contra-ataque. Olha o negueba é Bahia, personagem do jogo. Abriu na ponta direita. Vai invadir a área. Chega lá o Gabriel Pereira, goleiro da equipe do Atlético Paranaense para fazer a defesa. Já está jogando com o João Vitor, cabeludão João Vitor, estiloso. Coloca de lado, trabalha com o Kevin. Kevin rola a bola aqui pela lateral direita para o Wellington Silva. Recolheu, dominou, ultrapassou a marcação, fez a abertura em velocidade. Vem chegando o Felipe Chiquete. Esta bola chega também para o Davi, zagueiro do São Bento, que afasta, afasta mal. Acaba ganhando arremesso lateral a equipe do Atlético Paranaense. 34, 37, quase 38 minutos. O jogo está parado agora, tem jogador do São Bento caído no gramado. Tempo, então, para a gente passear pelo mercado mais uma vez. Estava tentando atualizar aqui Edu, a linha do handicap asiático. Ah, agora consegui. Porque ela mexeu, hein? Menos, era menos 1,25, foi para o menos 1. Menos 1, furacão, odd 1,80, mais 1, São Bento, odd 2, Edu duas coisas a primeira é que realmente em questão de intensidade deu uma amenizada a equipe do Atlético Paranaense né até com essas chegadas também que houve do São Bento né e também a questão de estar no negativo né Gaspar sempre que temos um handicap negativo a tendência é que vá descendo assim como na questão de gols também né olha é o Atlético chegando cruzamento na área bola passa por todo mundo é tiro de meta fala Edu então, tanto a questão quando você está no handicap negativo, né? Ou quando você está a favor de gols, né? Você tem essa questão da, das linhas se movimentarem e principalmente o handicap negativo, né? Então hoje, começamos com o um e-mail, passamos pelo 1,25 e agora está nos dando aí, quase chegando a 40 minutos do primeiro tempo, o menos um Atlético Paranaense. Que significa o quê? Se você entrar agora nesse menos um do Atlético Paranaense, handicap asiático, menos um, o Atlético Paranaense precisa vencer o jogo de dois gols de diferença, tá? Pelo menos dois gols de diferença. Se terminar 1 a 0 para o Atlético Paranaense, você tem o um investimento devolvido. Então você precisa de dois gols de diferença para que o Atlético Paranaense é, vença, né? Para que você tenha a sua aposta a ganha. E se você entrar no mais um São Bento, né? É como o, sim, o empate você já está ganhando. E caso termine um a 0 para o Atlético Paranaense, né? Você também é, não perderia. Então fica interessante, você teria o um Void, né, Gaspito? Então, assim, é muito interessante trabalhar com essas linhas de handicap, por exemplo o nosso querido gaspar ele adora trabalhar com Underdog. eu sei que o meu amigo Pato meu parceiro ele trabalha com esses handicap mais encantos né tá sentindo saudade de de handicap em canto, o Pato nessa copinha com certeza viu Edu? com certeza a gente tem que adaptar né pegar um race ali tem um o um race é como se fosse uma adaptação né do, do handicap ali em algumas situações né claro que nem sempre vai dar para fazer essa entrada né, adaptando, mas faz muita falta ali aquelas linhas de handicap aberto, é bom demais, né? E na Copinha, infelizmente, a gente não tem. Quem sabe um dia, né? Quem sabe um dia a gente tenha uma Copinha esse handicap de escanteio, viu? Edu? Seria muito bom aí para a gente dar aquela forrada. É, aliás, Pato, no momento em que o somente chegava aqui de novo com o Nekeba, mas desperdiçou a posse de bola, é, você que já trabalha na Copinha há algum tempo, a Copinha mudou muito, né? A questão do mercado de cantos ainda tem muita oportunidade, mas. É, antigamente era uma mina de ouro. A, continua sendo uma mina ainda, né? Mas a, o pessoal já, né? Já o pessoal já escavou bastante essa mina aí, né, Patov? Ah, com certeza, viu? Gaspa? assim a copinha em geral, né? Não só nos escanteios, né? Já foi muito mais assim desajustada, né? Do que do que hoje, né? Claro que ainda tem muito desajuste, mas né, uns 3, 4 anos atrás era uma coisa absurda que o pessoal conseguia é, lucrar, né? Em relação a unidades aí os tipos de vaza. Era a principal competição, né? E todo mundo parava, né? Continua sendo, na minha opinião, a principal competição da Vaza no Brasil. Mas, assim, era bem mais do que, do que a gente tem hoje. Mas ainda dá para lucrar, ainda tem coisa boa para a gente é, caçar, né? Vamos dizer assim, para a gente encontrar. E é isso que fazemos também aqui ao longo das lives do Apostas. FC, a cobertura bacana para você. André Luiz Pinheiro, será que sai dois escanteios? Já saíram, na verdade. Não sei se é a sua pergunta se sai mais dois, né? Mas temos exatamente dois escanteios da partida, André. É, ah, mas me perdoa, agora que eu vi que sua, sua pergunta veio faz um tempinho já, né? Então tá, tá certo. O, acaba em cinco ou seis, diz aqui o Metanoé. Vamos ver, né? Vamos ver o segundo tempo se, se começam, começam a sair mais escanteios do que na primeira etapa. 41, quase 42 minutos. Lembrando que tivemos a parada técnica, né? O meu, meu cronômetro aqui não foi parado, não. Então, pelo menos pelo menos dois ou três ali da parada técnica, com certeza teremos de acréscimos, fora os acréscimos normais que deve dar ali o Rafael de Souza. Vem aqui a equipe do Furacão, Arthur Zanella, levantou lá dentro. Dentro Bruno Correia, goleiro do São Bento, vai para a bola e fica com ela. Na base do chutão, lançamento aqui para o Negueba. O Negueba agora não perde, aliás, não ganha essa bola, perde a posse ali para o João Vialha, arremesso para o São Bento. Ó, Se o Negueba não sair cansado de jogo, eu, eu mudo meu nome para é, Edu Panter, viu? É, porque não é possível. É, o, o que tá correndo o número 7 do São Bento? Porque a jogada do São Bento é o seguinte: pega a bola e joga no Negueba, aí bota ele para corredo. E quem tá, e quem tá se lascando junto, né? É o João Viale. Nós vimos ele, ele até abaixou agora, deu um, sentiu um pouquinho de cansaço, viu Gaspar? Porque ele ele joga mais pelo lado direito da, da defesa, né, do Atlético Paranaense, e o Negueba cai para o lado esquerdo do ataque, né, de São Bento. Então ele está indo todas para cima do, do João Viale, que acabou até comentando o pênalti, né? Então olha, o João Vialli vai precisar de um cinco energético, 433 Gatorade e duas Baleia valda para voltar para o segundo tempo. Ô, Edu, você quer ficar deprimido? Você não quer, né? Mas eu vou deixar você deprimido. Não tem jeito. Você estava fazendo o okay que em 2002, Edu? Estava assistindo a Copa do Mundo. É. Só isso que eu lembro. Eu... eu lembro que teve Copa do Mundo. O resto... É, então. E o Negueba estava nascendo, viu? Esse camisa 7 que tá correndo efeito louco aí que você tá analisando, tava nascendo. Chegada aqui do São Bento, chute pro gol, a defesa do Gabriel Pereira. Algumas equipes, o São Bento é uma delas, divulga o ano de nascimento dos jogadores, né? É bem legal no material oficial. Negueba nasceu em 2002, rapaz. Que isso aí, Eduzinho? Acho tava que ele com tem 14. Fo... Tava com 14 aninho. Tava no, no ápice da puberdade. É, você é. É, tá, não vou falar o que eu pensei, porque a gente tá na live de tarde ainda, né? Mas você já entendeu o que eu pensei. Tava cheio de espinha aí do Panther. 44 minutos 44 minutos é o, o primeiro tempo aqui é para São Bento e Atlético Paranaense. Vem chegando a equipe do Furacão mais uma vez é pela ponta direita. É o Wellington Silva quem domina. Recolheu, vai abrir aqui na ponta. Aí o passe foi ruim o passe foi ruim. Remessa lateral pro time do São Bento fazer a. A cobrança. André Luiz Pinheiro, primeiro tempo nessa copinha tá excelente para escanteios, esse jogo não. Boa, André, obrigado pela presença, obrigado pelo recado, pela conexão, aliás, obrigado a todo mundo que tá chegando conosco aqui, é legal demais ter a tua companhia aqui no YouTube do Apostas FC. De novo tenta descer o Atlético Paranaense Como o Elton Silva, e ele cometeu a falta. Falta é a equipe do São Bento aqui no seu campo de defesa, passear pelo mercado, contar para você como é que anda o mercado aqui de São Bento e Atlético, por exemplo, a linha de gols nesse momento está na casa do 1,5, over 1,5 pagando 1,80, under pagando 1,90, e vamos dar um pulinho também lá em Taubaté, aliás, a gente falou de Taubaté agora há pouco, vamos voltar lá para Tanabi, para Portuguesa e Náutico, a Lusa vence por 1x0, Náutico joga com um homem a menos, como é que está o jogo e o mercado, conta para gente, Patô. Vamos lá, Gaspa. a gente tem aqui 1 a 0 para a Lusa, né, Lusa bem superior no jogo, né, mandando nas ações, até porque o Nautico perdeu um jogador, né, o goleiro foi expulso, então está com a menos em campo, eu estou começando a ver com bons olhos aqui a linha de gols, tá, a gente tem a linha de 3 no momento, está um pouquinho esticada ainda, mas assim, o Náutico está com a menos e precisa, pelo menos, pontuar aqui, né, o Nautico está numa situação bem crítica no, no campeonato, se perder hoje está fora, então eu gosto aí de buscar aí um, um possível limite, né? um possível over 2. Porque o Náutico vai ter que sair, vai ter que dar espaço. Eu acredito que a Portuguesa amplie esse placar. Não acho que fica só 1 a zero, né? E aí a gente pode também ter um eventual gol do Náutico. né? Eu não acho o mais provável que aconteça, mas acho que a Portuguesa vai ampliar, fazer dois, talvez até três. Mas pode também pintar o gol do que A gente tem que jogar com as duas possibilidades. Então vou buscar Bom. gols aqui. Se, se a Portuguesa não matar o jogo, né? Talvez fazendo dois a zero, o jogo morra aí, mas com esse placar de 1 a zero. Eu acho bem interessante buscar um limite ou até um overdose. É o Náutico, como destacou o Pato no início da transmissão, foi rebaixado, né? O time profissional foi rebaixado na temporada passada da Série B para a Série C do Campeonato Brasileiro. Passa aí por um período de, de reconstrução. A, a equipe da Portuguesa, atual campeã paulista da Série A2, aliás, foi legal demais, né? Para quem é do estado de São Paulo, pôde acompanhar. A, a, aliás, a decisão foi Portuguesa e São Bento, né? É, os dois times que subiram e a Portuguesa foi, foi a campeã, mas antes, an, antes mesmo da decisão, o jogo do acesso da Portuguesa, lotando. Do estádio do Canindé, a Portuguesa de volta à primeira divisão do futebol paulista. No cenário nacional, ainda sem divisão, busca uma vaga na Série D, a quarta divisão do Campeonato Brasileiro. Tentativa de lançamento longo aqui na frente pelo Atlético Paranaense. A bola saiu, linha de fundo, tiro de meta para o São Bento fazer a cobrança. Olha, subiu a placa, teremos cinco minutos de acréscimos, temos 47, vamos até os 50. O Gugu061 pergunta aqui, Edu: quem tá melhor, São Bento ou Atlético Paranaense? Gugu, nesse momento, ninguém. Né? Nesse momento, deu um, deu um apagão nas duas equipes aqui, mas no jogo todo, num contexto geral, o Atlético Paranense foi mais time, foi quem teve mais a bola. Teve mais ali opções de estar no último terço de campo, né? Falhou muito nas finalizações, isso é óbvio. Mas quem teve as duas principais, a gente até comentou aqui, as duas principais chances do jogo foi no Pé de São Bento, né? É, com o nosso querido camisa 7. Como que é o nome dele, Gaspito? Que você falou, Negeba. Né, Negueba, Negueba, Negueba que eu fiquei muito triste, né? Que ele nasceu eu tava daquele jeito quando ele nasceu. Vamos lá. Então tanto pênalti, né? Teve uma, se você não viu, teve um pênalti para a equipe de São Bento e também teve uma grande finalização ali onde o goleiro do Atlético Paranaense conseguiu, né? O Gabriel Pereira, em duas oportunidades. Ó o São Bento chegando de novo chegando de novo, aqui na grande área a bola vai sobrar agora na meia lua para o Guilherme tentou escapar da marcação, rolou para trás tentativa agora é com o Bozolan, vai bater para frente, chega na bola também o Caetano na dividida a bola vai sobrar com a zaga do Furacão, pode complementar Edu então, teve as duas principais, os dois lances capitais do jogo foi do São Bento, tá? Mas no contexto geral, quem foi melhor foi a equipe do Furacão. Por quê? O primeiro, o, o pênalti, na verdade, né? Até o momento, o, o, por exemplo, o goleiro do, do Furacão, o Gabriel, não tinha nem visto, eu nem sabia se ele estava em campo, o goleiro do, do Atlético Paranaense. Aí, com o pênalti, né, que o João Vialho, o zagueiro, fez, teve ali a primeira oportunidade. E depois, em outro lance também, não que foi espírita, mas um lance também que está tendo muita dificuldade para chegar no último terço equipe de São Bento, né? Pelo menos até os 35 minutos foi assim. Então, por isso que eu falei que no contexto o Atlético Paranaense foi melhor, mas precisa melhorar muito a questão da finalização. tá, Eles não estão tendo o que a gente imaginava, principalmente o que a gente viu no primeiro jogo contra o Picos, né? Eu imaginava esse ataque melhor. Pode ser que esteja. Sentindo um pouco a ausência do Renan Viana, né? Que foi o autor de dois gols naquele jogo, juntamente com o Felipe Chiquete, o Chiquetinho. Sim, ele foi para a seleção, né? então ele não está mais. Então pode ser isso. Agora vai ter que. No, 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 o nosso querido Juca, né, o técnico, vai ter que ir para o segundo tempo, ali para o vestiário, e tentar ver uma outra alternativa, uma outra variação tática, porque equipe melhor é evidente, tá? Está evidente que é uma equipe melhor. Agora precisa converter isso em chances claras de gol, finalizações claras. Tendo isso, meu amigo, estou no over, sem dúvida alguma. E quem está no under, mas é cantos, é o Richarlison Machado. Under 3 no primeiro tempo. Tá muito perto do seu crime, viu, Richarlison? Pelas minhas contas aqui, faltam 20 segundos só. Mas agora tá descendo a equipe do Atlético Paranaense. A bola foi colocada lá na frente. O goleiro Bruno Correia fica, fica com ela. O Richarlison, acho que vai dar bom para você, hein, Richarlison? goleiro Bruno Correia não quer nada com nada, levanta aqui é, calmamente. Já vamos chegando aos 50 minutos, são 5 minutos de acréscimo prometido pela arbitragem. Temos dois escanteios na partida e é para você, Richardson. Pode comemorar aí, ó. Pode botar na planilha. Termina o primeiro tempo. A pinta, Rafael de Souza, no final da primeira etapa no estádio Antônio Gomes Martins, o Fortaleza em Barretos, de zero para o São Bento, zero para o Atlético Paranaense, no placar de escanteios, um para cada equipe. Então, quem estava no Under 3, como o caso do Richardson. Ganhou esta aposta. O Edu Panther volta já já para falar mais desta primeira etapa. Enquanto isso, eu vou batendo um papo com o Pato, que tá acompanhando duas partidas. Começar aqui por um Taubaté e Porto Vitória, né, Pato? tá 0 a 0 o jogo, final de primeiro tempo também, intervalo por aí, lá no Joaquinzão, em Taubaté, grupo 14. E esse jogo, Pato, conta para a gente. Pois é, Gaspa, é, o é um jogo meio fraquinho, né não teve muita coisa ali. Jogo bem under mesmo. Quem tá no under aí tá numa situação bem legal não, na aposta. É né? a gente é, não tem nenhuma entrada por enquanto aqui, né? Não gostei de nada. Tinha uma ideia de trabalhar em favor do Taubaté, mas já abortei pelo que apresentou. Muito pouco, né? O time do, do Porto Vitória foi melhor, mas também não foi aquele melhor de, de criar muito, de, de ter muitas oportunidades. Não só teve mais volume ali. Tanto que a linha mostrou. Um, um fute... Mostrou um, um favoritismo do Porto Vitória né? durante a partida. Ali a gente tinha o Taubaté como favorito, um DNB um pouco mais baixo no começo e se inverteu. né? Isso foi até pelo menos 0,25 Porto Vitória em algum momento Mas eu não, não curti nada para fazer nesse jogo aqui. E às vezes a melhor opção realmente é ficar de fora, né? não, não se expor no mercado quando não tem nenhuma opção boa, né? nenhuma oportunidade boa. né? Se a gente tivesse algum, é, esse cenário já desenhado no pré, teria feito um under, mas. Não é o que eu esperava, pela necessidade dos dois times de ganhar o jogo. Né? Então, esperava um cenário over, o jogo foi under. esperava um Taubaté melhor, o ponto de vitória foi melhor. Então, realmente a minha análise não encaixou, ainda bem que eu não fiz nada, né? porque fugiu ali do, do que eu esperava para o jogo, e foi bom não ter feito nada aqui na minha visão. Muitas vezes é o melhor a ser feito. Não, não, como, é que, como é que o Paulo Barreto fala sempre? Não tenha pressa para perder dinheiro, né? Então, né? Dá, dá aquela segurada que tá, tá tudo certo. Bom, bom demais também. Ó, neste, grupo, neste grupo do Taubaté, que é o grupo 14, é, Imperatriz e Fluminense ainda vão jogar, né? Mas cada um deles tem três pontos. Com este empate, Porto Vitória e Taubaté, cada um deles vai somando um ponto. Esta é a situação de momento do grupo 14. E no grupo 1. A portuguesa tá vencendo o Náutico por 1 a 0 Teve jogador, teve goleiro expulso, né? O time do Náutico joga com um homem a menos. O Pato também está tá acompanhando. Conta para gente aí sobre o jogo e também sobre o mercado. Lusa e Náutico, Pato. Time da Lusa, acho bem arrumadinho, time bom. Tô gostando desse time da Lusa aí. O Náutico bem inferior em campo, time fraco do Náutico. Não prestou muita coisa. né? E placar merecido aqui, já podia até ter feito... Mais um gol ali, teve boas oportunidades do time da Lusa. Acredito que isso não fique por um gol só. Acho que a portuguesa ainda amplia. Né? Até nessa parte final do primeiro tempo, no segundo. Vejo aqui a portuguesa conseguindo matar esse jogo. Né? Destaque aí pro Miguel, fez o gol. Bom jogador, viu? Joga ali pela direita. Rápido, um ponta. É, tô gostando desse atleta aí. É o destaque do jogo, por enquanto. O Náutico teve uma chance agora, um escanteio. Mas o Náutico. Muita dificuldade técnica, o time bem inferior à portuguesa e placar justo por enquanto. É, o, o jogo aí ele começou um pouquinho mais tarde, né? Começou às 3h15 da tarde, os outros dois jogos começaram às 3 da tarde, por isso ainda a gente tá no, no primeiro tempo. E, e o. com bola rolando, né? No caso de Português e Náutico. E, e o mercado por aí, Pato, como é que tá para a Luz e Náutico? Então a gente tem aí no momento uma linha menos um, variando, né? Chegou a um menos 0,75 agora para a Portuguesa, né? Então, o mercado já mostra que é bem mais provável a Portuguesa ampliado que o que buscar esse empate, né? Até pelo jogador a menos que tem o Náutico e pela qualidade superior da Portuguesa mesmo, né? A Portuguesa dominou o jogo todo e tem boa chance aqui de sair com um placar mais elástico. A gente tem o 2,75 na linha de gols, né? Que é aquela que eu tinha comentado que eu curto, né? Se tiver uma linha interessante para a gente trabalhar no segundo tempo, a gente pode fazer um over aqui. Mas... Ou até um menos 0,5 da Lusa, né? Se chegar... Cedo ali, eu acho interessante porque o Náutico vai ter que se expor, vai dar espaço para Portuguesa, que já é melhor que o Náutico, que tem um jogador a mais. Então, cenário é esse: trabalhar em gols ou no handicap da Portuguesa, mesmo já ganhando o jogo, né? É... Sobre o... os clubes, né, Gaspar? Interessante falar também. Você falou aí que, pô, para quem é de São Paulo é legal ver a Portuguesa subindo e tal, né? Voltando. Acho que para todo mundo, Gaspar, não só para quem é de São Paulo, né? Todo mundo torcia por isso, para Portuguesa voltar, né? Pô, Time aí que, que foi, infelizmente, passando por várias crises, vários rebaixamentos seguidos, né? E esse, esses times, assim, muito tradicionais, né? Acho que todo mundo torce para que volte, né? A elite do futebol, né? Já voltou para a elite do futebol paulista. Vamos torcer também para que comece a subir os degraus devagarzinho no cenário nacional também, Nem né? Isso também o próprio Náutico, né? Na, na Série C, um time que é um, tem uma camisa de Série A, né? Então ninguém quer ver essas, essas equipes. Jogando aí divisão embaixo do futebol nacional, né? Eu sou dessa turma, viu? É, com todo o respeito às equipes menos tradicionais, sei lá, você tem um Portuguesa e Grêmio Oeste, Grêmio, o antigo Grêmio Prudente, né? Agora o antigo Grêmio Barueri, agora o Oeste. Entre um e outro, eu sou portuguesa sempre. Entre Náutico e sei lá quem, eu vou ser Náutico sempre, porque é, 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 é claro. Desde que seja dentro, dentro de campo, no, no, né, de forma né, de jogo jogado e conquistando, conquistando o que tem que conquistar no, no campo, é, é sempre é sempre bom, é bem legal ver ver esses times. É, se dando bem, e falando da português especificamente, que é o caso que eu conheço um pouco mais de perto aqui, é um clube absolutamente simpático, é gostoso demais você, o Edu, o Edu deve ter feito isso já, é Edu, passar uma, uma manhã de domingo no Canindé, comer aquele, comer aquele tremoço, assistir jogo no Canindé é uma delícia, cara Porque o, a arquibancada, ela fica, ela é bem alta então você vê toda a marginal Tietê é, você eu trabalhei algumas oportunidades no Canindé também é um campo muito gostoso para se trabalhar para se assistir jogo enfim é, é bom demais a gente ter a Portuguesa de volta no cenário no cenário paulista já deu aquela passeada no Canindé Eduzinho? Ô, ô, oh, e como Gaspa? É, como como torcedor né indo ver a Portuguesa realmente o meu padrasto ele é português né e ele e ele que me me levou muitas vezes lá e eu adorava eu sou da época que eu ia muito na portuguesa, no Canindé, na época do Zagallo, treinador, cara. Não sei se você vai lembrar, foi sensacional. <laughs> eu entrevistava o Zagallo, treinador. 90... É, aliás, 99, né? Em 98, ele comandou a seleção brasileira na Copa do Mundo. Em 99, ele volta ao cenário brasileiro, e ao cenário do futebol local, né? Aqui, e volta como técnico da, da Portuguesa. 1999. Exato, comecei ali, <laughs> comecei ali aí no estádio da Portuguesa, no Canindé, e o tremoço não tem como, né, não tem como, é o é um gostosinho, uma delícia, Gaspito, muitas vezes lá, espero que retome tudo, não só, né, não só a, a parte da base, mas todo é, o time, né, da Portuguesa em si, possa ter dias melhores aí, como você comentou, né, está tentando, né, tomara que... É, não demore tanto assim, porque realmente história tem muita para contar. Quem sabe, uma safra podia ter uma SAF, né? Para português, ia ser legal uma SAF para português. Mas é algo que está sendo bastante cogitado lá no, nos, nos corredores do Canindé Bom, já vai voltar no Campeonato Paulista, teremos português e Corinthians, teremos português e Palmeiras, português e São Paulo, né? Vai ser, vai ser bem legal. Eduzinho, São Bento e Atlético Paranaense, primeiro tempo bastante agitado, bastante movimentado, bem legal, né? No estádio de Fortaleza, lá em Barretos. Não, foi muito movimentado, muito agitado, com certeza. Foi bacana de se ver, tivemos pênalti perdido, tivemos defesa interessantíssima né, do Gabriel, e tivemos, de certo modo, né, um pouco de é, na questão ali, esperávamos um pouco mais ali, né? Da questão do, do ataque do Atlético Paranaense em si. Que teve a posse, teve o domínio do jogo, né? Teve esses dois sustos, mas né, de formas ali que a gente não imaginava, principalmente o pênalti. Mas que a gente esperava um pouco mais no setor ofensivo, né? Dessa equipe que tanto é, nos mostrou, principalmente na primeira etapa, né? Contra o Pico, como eu falei, na primeira etapa, os quatro gols do ataque Paranense foram no primeiro tempo contra o Picos. Então a gente imaginava também esse mesmo ímpeto, esse mesmo estilo de jogo mais agressivo, o que não acabou não ocorrendo. Chegava muitas vezes ali no último terço, pisava muitas vezes perto da grande área, mas não achava uma alternativa para finalizar com qualidade. Espero que agora o Juca, né, o técnico do Furacão, consiga é, arrumar esse, esse setor ofensivo, né, consiga arrumar ali a, a questão... do principalmente dos principais atacantes, né, que a gente destacou várias vezes aqui, o Atirson e o Chiquete, que eles possam ter mais alternativas. Quem sabe colocar um outro atacante, né, para conseguir ter um pouco mais de, de alternativas, principalmente pelos lados, né, abrir um pouco essa defesa do São Bento para conseguir a infiltração dos meios também, né, dos meios campistas, como o próprio Kevin que eu mencionei, o Juninho pode auxiliar muito, né, os dois é, avançados da equipe do Furacão. É isso que a gente espera, né, um cenário interessante principalmente para gols, tá? O lado positivo para nós como apostador, né? O favorito, a odds está subindo. Isso pode ser interessante. Se ele se confirmar nessa segunda etapa, podemos fazer algo a favor do Atlético Paranaense. Mas o mercado mais gostosinho, vamos dizer assim, né? Que tem uma probabilidade interessante. É o mercado de gols, né? Mostrando olhando para a tabela, esse jogo é muito importante. O Atlético de Paranaense vencendo esse jogo já praticamente se classifica para a próxima fase, porque teremos Barretos e Picos mais tarde. E tudo tende a que o Barretos vença o Picos, né? E ele vencendo também fica com seis pontos. Aí teremos os dois primeiros, os dois classificados desse grupo, né? Tanto Furacão quanto Barretos que jogam na última rodada. Com um jogo de, né, de comadre, de compadre. Então, realmente é muito importante esse jogo. Para as duas equipes. Então, tendo esse must win, acredito que o Atlético Paranaense vai ser mais agressivo, né? vai ter alternativas para essa segunda etapa para conseguir é, furar essa marcação e conseguir fazer seus gols. E, claro, saindo um gol nesse jogo, abre-se o um cenário para outra equipe buscar, independente de quem faça. Seria mais interessante, claro, até pela questão de qualidade ser maior do Furacão, que o Atlético Paranaense consiga marcar esse primeiro gol porque ele marcando, o São Bento vai ter que sair dessa linha, nesse né, ônibus DD que ele está, com quase cinco defensores, mais quatro no meio-campo, e apenas, normalmente, às vezes, só o Negueba mais à frente para tentar ganhar na velocidade, vai ter que sair dessa estrutura tática, caso leve um gol. E fazendo isso... Pode abrir mais a porteira para o Atlético de Paranaense e esse jogo virar mais ainda de trocação. Então, o cenário de gols para mim, no, no momento, é o que mais me agrada para a gente buscar. Temos o que nesse momento? O over -o e já, pagando o odd 2. É interessante. Estou de olho, estou Quero ver como vai começar esse segundo tempo para ver se eu vou querer esse over e-mail ou over o e 25 para ter um pouco mais de segurança. Mas vamos ver, temos que, como você, eu, eu escutei você e o Pato falando, né? não precisamos ter pressa para perder dinheiro. Então, <laughs> dentro disso também, dentro do que o cenário nos mostra, acredito que dá para esperar mais um pouquinho para tentar buscar algo nessa segunda etapa. Eu, eu falei muito também do handicap, menos 0,25 no primeiro tempo, mas e até imaginei, né, tive a vontade de entrar ali depois do perote perdido pelo São Bento. Eu esperava um ímpeto até psicológico do Atlético de Paraíso e melhor. Não foi o que aconteceu. Né? então por isso que eu não dei a cal e não fiz essa entrada nesta primeira etapa mas na segunda etapa vamos ficar de olho nesse cenário aí ou em gols ou se o Atlético Paranaense demonstrar essa força que a gente espera tentar entrar a favor do Furacão nesta segunda etapa são esses dois cenários que eu quero tentar buscar a galera tá falando galera quero saber de vocês também qual cenário vocês acham mais interessante né gols cantos, handicap, queria saber de vocês também, manda pra gente aí por falar em handicap, né, já, já saímos do menos um e estamos no menos zero setenta a favor do Atlético Paradaense nesse momento, né? Que já é um pouco diferente do menos um que eu tinha explicado no primeiro tempo. O menos 0,75, se o Atlético Paradaense ganhar por um gol de diferença, a gente já tem meio green, tá? Já começa a ficar mais interessante para quem gosta de trabalhar a favor de, dos favoritos. E o mais 0,75, caso perca por um gol de diferença, né? A equipe de São Bento, o mais 0,75 você perde metade do seu investimento, tá bom? Então vamos analisar esses cenários para mim, né? Tanto a vitória. Como o over são para mim, nesse momento, os mais interessantes para a gente tentar trabalhar, beleza, galera? Ailton, quero ver você vir. É no Carindé do Será. Não demoram 5 minutos, 50 graus. Ih, 50 graus aí eu não. Eu, para calor, eu e calor não se bate, viu, meu querido Ailton? Eu e calor não dá, Pator, não dá. Nossa, ah, aqui, ó, isso aqui é pele sueca, né? Ó. É, 10 graus já tá queimando aqui, viu, Pato? É impressionante. Então eu quando quando tá mais tá mais ameno, viu? Tá mais ameno, pato. E aí, você gosta do calor? Você mora, né? Você já mora no calor, né, pato? Então você tá acostumado. Ah, eu gosto de calor, Edu. Eu gosto de calor. Quando eu pego, quando eu julho na metade do ano aí eu tava em São Paulo, né? Tava fazendo 20 graus, já tava me tremendo todo, não tem condições não. Quando desce 25 para baixo, já não dá para mim não. Eu gosto de calor mesmo. Agora 50 graus também não, não não precisa, né? Não tem não precisa disso, né? Não tem necessidade também 50. Não. E passou de 35 também já é, já é exagerado. Então eu fico ali entre o entre os 25 e os 30, tá bom para mim, né? Mas se for para escolher, muito calor, muito frio, eu prefiro muito calor, Edu Frio não dá para mim não. É passou dos 20, para mim passou dos 20 já tá calor, gente. Você pode parar com essa palhaçada. Eu sou paulista, né? Então o negócio é aqui eu gosto do friozinho, aqui é mais gostosinho. As equipes já estão voltando, viu, galera? Já estão voltando aqui pra gente. Ó, Caetano. Fala, Caetano, meu parceiro. Quando saiu o pênalti, eu entrei Atlético menos 05, a de 2. Show de bola, cara. A tendência era realmente essa, né? Eu até falei isso mano, um pouquinho antes do pênalti. A tendência era desse menos 0,25 mesmo. Até pela questão: qual, qual foi a minha ideia? Quem estava atacando mais? Furacão, né? Que estava mais é, com a bola. Estava dominando o jogo na questão territorial. Era realmente o Furacão. É, não tínhamos nenhuma, nem, nenhuma tendência de São Bento no ataque até aquele momento. O mercado de gols do over HT ainda estava no 0,75, se não me engano, tá? E então assim, claro, para quando você tá no, no, no em gols, para qualquer um dos lados serve. Caso tivesse saído aquele pênalti tivesse sido convertido pelo negueba teria dado o A minha ideia seria o quê? Caso ficasse o zero a zero, né? Porque só tínhamos até o momento o Atlético Paranaense, e com o pênalti perdido, para mim isso ia se aflorar muito mais. Nós teremos apenas meio red, né? Caso terminasse 0x0, tá? Então, essa é a minha ideia. Mas quando voltou, depois eu falei: agora vai, né? Não, perdeu o pênalti até do Paranaense, não. Né? O São Bento não sentiu psicologicamente, méritos para eles também. E o, o Furacão hum, não conseguiu, né? Não conseguiu desenvolver. E agora vem para campo, vem eu acho que duas ou três alterações na equipe do Furacão, viu? Já já o Gaspa vai. A gente vai dar uma olhada aqui. São três alterações na equipe do Furacão. Realmente também não gostou aí do primeiro tempo do seu time, o nosso querido Juca, né? O Atirson saiu, tá entrando camisa número 20. É, tá entrando, é o Danielzinho, tá entrando, tá? É, saiu também o camisa 7, o Kevin. Entrou camisa número 21, o Dudu, meu, meu xará. E teve mais uma alteração. Depois eu vou pegar aqui com o Gaspa para passar para vocês, viu, Gaspito? Perfeito, perfeito, du. Vai começar o segundo tempo. Também entrou no Atlético Paranaense o camisa número 13, que é o Ataid. Ataíde o está Ataíde em campo, jogador pelo jogador da equipe do Atlético Paranaense. São alterações promovidas. Pelo técnico Juca. Vai começar o segundo tempo no estádio Fortaleza. Em Barretos, tem bola rolando. Tem bola rolando em Barretos. Tem bola rolando. Aqui no YouTube do Apostas FC. Você vem comigo, você vem com o Edu Panther, você vem com o Pato Tipster, nosso time de craques. Estamos de olho. Em São Bento e Atlético Paranaense, também Taubaté e Porto Vitória, Portuguesa e Náutico. Aqui está 0x0. O jogo do Taubaté também 0x0. A, a portuguesa vence o Náutico pelo Placar de 1 a 0. Ó, o Diego, o Diego Freitas aqui, Edu, tá dizendo o seguinte: ó, em Floripa, tá 26 graus e tá frio. É, é aquilo que a gente falava no primeiro tempo, né? Uma coisa é a temperatura, outra coisa é a sensação térmica, né, Edu? Sem dúvida, Gaspito. E olha, meu parceiro, Diegão, eu ia a mata tá aí com você, porque aí eu gosto. Eu gosto assim. E lá em Floripa, né? O sul em si é, venta, né? Venta muito, cara. Eu lembro que eu fiquei. Eu fiquei em Porto Alegre, cara, gaspito, um sol, mas um vento, cara, três, quatro horas da tarde assim, e à noite que é uma delícia. Para quem gosta de vento, quem gosta de... é uma delícia, gaspito. É, quem gosta vem o furacão, né? Atlético, entendeu? entendeu, entendeu? Atlético Paranaense está chegando aqui pela ponta esquerda. O goleiro Bruno Correia do São Bento fez a interceptação da jogada. Comecinho o segundo tempo, 1 minuto e 20 de bola rolando. 0 a 0 o placar do jogo. É o grupo 7 da Copa São Paulo. Você está ligadinho aqui no YouTube do Apostas FC. Nós vamos juntos na cobertura da copinha. O xodó dos apostadores esportivos também passando pra você aqui na nossa programação toda especial, é, nesse momento o Atlético vai assumindo a liderança isolada do grupo, com quatro pontos, o São Bento vai indo a um pontinho, ainda tem um jogo hoje, né, tem Barretos e Picos, então, é claro que essa classificação, ela pode ser alterada. O e um 9, acho que é I, né? Ou L9, enfim, seu espaço. Eu tô no, tô, tô no, no, no menos e 1,25 para o Furacão. Daqui a pouco o Edu Panther fala sobre o mercado, a gente vai dar aquela girada também no mercado, nas linhas de handicap asiático e tudo mais. Lembrando para você que tem dicas de aposta aí na tela, tá? Tem dica de aposta aí na tela. Jogo do Campeonato Belga, jogo também que foi enviado dicas de apostas que foram enviadas lá no nosso grupo VIP gratuito no Telegram. Você pode acompanhar o grupo VIP gratuito do Telegram do Apostas FC. É só, o link tá aqui na descrição ou então vai aí no Telegram, digita Apostas FC, você vai achar. É fácil demais, sempre com dicas de apostas gratuitas para você. Chegando o time do Atlético Paranaense, tem falta na jogada, né? O Danielzinho, que é um dos que entrou agora há pouco no intervalo da partida, acabou empurrando o Matheus Felipe, Felipe por isso o jogo parato. É falta para o Atlético Paranaense fazer a cobrança, ou somente fazer a cobrança. O, o Pato, me ajuda só aqui por, por gentileza na questão logística, né? O jogo da Portuguesa começou um pouquinho depois, então tá no intervalo? O Taubaté e Porto Vitória já tem bola rolando ou estamos no intervalo ainda? Tem sim, tem sim, Gaspar. A gente está com seis minutos, segundo tempo, Taubaté. Tá? Tô, o beleza. jogo começou meio morno ainda também, mas já, já tá rolando. Beleza, então começa o segundo tempo lá em Taubaté, e Porto Vitória, 0 a 0 Já já o Pato fala também, claro, sobre a... o início desta segunda etapa, também aquela leitura do mercado. Só para que a gente informe corretamente aqui, ó na equipe do Atlético Paranaense, no intervalo, saíram o Elton Silva, é, também o João Vitor Cabeludo, e também o Kevin e o Atirson, entraram o Ataid, o Dudu, o Danielzinho e também o Juan Torres, tá? O Juan Torres também entrou, ele que vem com a número com a número 18. O Juan Torres também está em campo, portanto, foram quatro mexidas hein? o Edu, técnico Juca, é no intervalo mexeu por atacado na equipe do Furacão, claramente descontente com a atuação da sua equipe no primeiro tempo. E eu concordo plenamente com ele, né? Faltou, né, Gaspa? Faltou um pouco mais de criatividade, de, de realmente ser mais intenso ali no, né, no último terço, finalização. A gente tá falando de um Atlético Paranaense que não conseguiu. Você destacou isso em algum momento no primeiro tempo? Não conseguiu dar trabalho né, para o goleiro de São Bento. Não teve aquele trabalho realmente. Quem teve trabalho foi o, o, o goleiro do Atlético do Paranaense, né? O Gabriel, que sabe agora tem o primeiro trabalho, olha aí. Tá chegando por aqui o Furacão pela esquerda, remate pro gol, a bola é rechaçada pela zaga, volta para o Pierre, jogador do São Bento. Levantamento lá na grande área, afasta a zaga mais uma vez. Lá vem a equipe do São Bento, tentativa é do contra-ataque, tem falta na jogada. O jogo tá parado, a falta aqui no campo de defesa. Conta pra gente então, Pato, como começa o segundo tempo aí em Taubaté, estádio Joaquim de Moraes Filho, Joaquimzão, grupo 14, Taubaté e Porto Vitória. É, eu acho que é o técnico do Tal batalha deu uma prensa viu no pessoal aí, porque tenta, voltaram tentando mais, né, tentando ser um pouco mais ofensivo, né, se expor um pouco mais, né? Claro que é um jogo que pode tender ao under, né, no final da partida pelo fato de que quem perder tá fora. Então, talvez aí que se ninguém conseguir fazer o gol, pode ser que fique um jogo meio morno, com medo de tomar esse gol e chegar vivo, né, na última rodada ali com um empatezinho para buscar ganhar o outro jogo e se classificar. Né? Então vamos, vamos observar se vai ser essa estratégia que vão utilizar ou se vão querer realmente ganhar o jogo, né? as duas equipes aqui, para chegar bem para a última rodada com boas chances de classificação. Né? Eu estou achando que vão usar essa estratégia de se manter vivo, né? de ninguém se expor muito, porque até agora o jogo alternou momentos um pouco melhor do Taubaté, um pouco melhor do Porto Vitória, mas sem muita. Não teve nenhuma chance claríssima de gol na partida inteira, Então, daí você tira que o jogo está bem assim. Fraco, né? Tecnicamente, assim, em relação à chance de gol. É, aquela história, né? Eu, eu não te mato, eu não morro, mas eu também não te mato. Então a gente deixa tudo pra depois. Chegando, o Atlético Paranaense, o Felipe Chiquete invadiu a área, bateu pro gol, o goleiro Bruno Corrêa fica com ela. Ó, só agora eu vi a mensagem que o. Ailton Mora, Mora, né? Tinha mandado há algum tempo já. Ele falou assim: ó, a gente estava falando do Canindé, o estádio da Portuguesa, né? Em São Paulo, que ó, queria ver vocês e vir aí no Canindé do Ceará, cidade do Ceará, né? É, não demora cinco minutos, 50 graus na sombra. <laughs> é, só for se o Edu for junto. É, aí a gente faz essa, essa visita aí. A, aliás, a gente estava falando de, de portuguesa, São Bento, aqui a gente contou a história das, das equipes. Tem uma história espetacular é, que, envolvendo também essas duas equipes no, na série A2 do ano passado no Campeonato Paulista, eu conto já já. É só acompanhar aqui essa chegada do Atlético Paranaense, Vinícius Cauê, dominava aqui pela lateral esquerda, acabou cedendo o arremesso lateral de graça para o São Bento. Se imagina só, Edu, qual é a probabilidade? Trazendo aqui para a nossa Seara, que são as apostas esportivas, né? Qual é a probabilidade? Assim, começa a série A2 do Campeonato Paulista, campeonato com, com 16 equipes, é, enfim um campeonato disputado, importante. Começa a série 2 do Campeonato Paulista. Aí na primeira rodada, um camarada fala assim, ó, se Portuguesa e São Bento fizerem a final do Campeonato Paulista da Série 2 desta temporada, isso foi no ano passado. Se na primeira rodada, hein? O cara fala assim, ó, se eles chegarem à final, a final for um contra o outro, tanto faz quem vai ser campeão, mas se a final for um contra o outro, só chegar aqui, ó, a equipe do Atlético Paranaense, olha o Chiquete fazendo graça, deu o chapéu lá dentro da grande Ana foi pro chão, pediu a falta, a arbitragem nada marca, o goleiro Bruno Corrêa fica com ela. Se os dois chegarem na final, eu perco 42,5 kg e vou correr a São Silvestre no dia 31 de dezembro. Na primeira rodada da Série 2, o cara fala isso. Aí chega na final São Bento, chega na final Portuguesa, o cara perde 42,5 kg e corre a São Silvestre na, no dia 31 de dezembro. Qual é a probabilidade disso aí acontecer, Eduzi? Essa ordem tá estava 503, né? O importante é que esse cara que você está falando não perdeu aquela voz de veludo que ele tem, né? Mas olha, essa aposta aí foi para não ganhar, viu, Gaspar? A verdade, eu vou, eu vou, eu vou chamar o WhatsApp para ele, que foi para não, não dar certo, mas se lascou, viu, amigo? Se lascou, teve que fazer e fez, hein, Gaspar? E fez é, o que eu é? vi. Sensacional. Mesmo em 2 horas 35 minutos e 14 segundos. O nosso Nilson Duarte, tô falando dele, evidentemente, que correu a São Silvestre por conta dessa história toda. É, é verdade esse bilhete, hein? Impressionante. O cara conseguiu. <laughs> na próxima, ganha na Mega Sena. 8 minutos e meio. É o segundo tempo. Gostoso demais, legal demais. No estádio Barretos, em Fortaleza. No estádio Fortaleza, em Barretos, para é, São Bento e Atlético Paranaense. Lá vem a equipe do São Bento, tentativa de arremate de fora da área para fora do gol. É tiro de meta para a equipe do Atlético fazer a cobrança. Foi o Rogerinho quem chutou de lá. Dá aquela olhadinha no mercado aqui. A gente tem a linha de gols já, no, é, já não, ainda, né? No 1,5, na odd 2,25, o over, 1,57 o under a gente tem também o 1.25 ofertado na odd de 2.05 over 1.75 o under e o handicap asiático deu aquela caidinha de novo né Edu? já já, já registramos aqui o handicap menos 1.25 para o furacão o handicap menos 1% para o furacão e agora registramos o handicap menos 0.75 menos 0.75 atlético odd 2 mais 0.75 flamengo odd 1.80 você vai ter que segurar só um pouquinho, viu, Edu? Porque o goleiro do Solbento fez uma lambança aqui, né? Entregou um escanteio de graça. Entregou escanteio de graça, escanteio para a equipe do Atlético Paranaense. Não, não tinha, ele podia jogar a bola para qualquer lado. Resolveu jogar para a linha de fundo. Né? Entregou escanteio de graça. Escanteio já cobrado, curtinho. Vem descendo o furacão. Vai pintar o arremate para o gol no meio do caminho. O Matheus Felipe é, faz o corte. Recuperação ainda... É do Atlético Paranaense. Lá pela ponta direita. Vem-se embora por aqui o Ataíde. Ataíde colocou de lado com o capitão Calpierre. Pierre abre aqui no meio de campo, o Furacão vem descendo. Mais uma vez o Ataíde. Ataíde troca a bola, troca a bola aqui pela meia direita. São 10 minutos do segundo tempo, 55 no agregado. Segue 0 a 0 insistente, teimoso 0x0 na partida. Arthur Zanella, pelo Atlético, vai riscar. Não, refugou, colocou na frente, lá na grande área. Quem domina é o Felipe Chiquete, foi pro para o chão pediu a falta o juizão dá. E o juizão dá e olha, o Felipe Chiquete saiu com a bola da área, foi pra meia-lua e sofreu a falta. A falta foi na meia-lua, não foi na área. Se ele não tivesse saído, acho que seria pênalti. Porque o zagueiro do São Bento, o Matheus Felipe, veio para matar a jogada. E deu sorte o Matheus Felipe porque o Chiquete no último instante saiu na área. É, tava doidinho, doidinho para cometer o pênalti o Matheus Felipe, viu, Edu Panther? <laughs> Bota doidinho nisso, né? Ficou com ciúmes. Ele deu uma, ficou com os filmes do João Viale, viu, Gaspito? Camisa número 3, zagueiro do Atlético. Ele tentou fazer <laughs> um parecido ali, né? Quase. E com a qualidade, o Chiquete, se ele, se ele continua, né? Não, não desvia, seria a pena, Tinha, Gaspito. Ele, ele desviou, né? Tentou deslocar para a direita e aí acabou sofrendo aí a falta. Falta bem marcada, evidentemente, e terá uma cobrança de falta perigosíssima a equipe do Furacão. Vamos ver. Espero que não saia gol, viu, Gaspito? Que tá engatilhado aqui. Opa, ah, então vamos acompanhar essa cobrança de falta aqui. Rapaz, a bola está colocada na é nenhum palmo, é, é sei lá, meio palmo da linha da área. Pintou a cobrança, Bruno Correia, goleiro do Salmento, foi para ela e fez a defesa. É, agora conto, contou milagre contra o Santo Edu. Ah, Gaspito, você me conhece, né? Esse jogo está começando a ficar cada vez melhor. E nós já temos a linha do over 1 sendo ofertada, tá, Gaspito? Não tá na odd. É, a odd que eu quero pegar o over 1 é 1.85, tá? Mas já vou colocar até aqui para vocês, se você quiser pegar para editar, tá lá no nosso chat privado, tá? Over 1.0 gols nessa partida, pessoal, quem quiser já se adiantando, tá? Over 1.0 vou pegar na odd mínima de 1.85. Acabou de chegar na odd 1.80, Gaspa. Perfeito, já já vai pintar na tela para você, portanto. Está chegando por aqui a equipe do São Bento, aqui na grande área. Pintou um arremate para o gol. Gabriel Pereira fica com a bola. Conta a galera. Oi, Diga Edu. Isso, não, desculpa. E o porquê, né? Nós temos agora... Pessoal, temos, é, é interessante também, como eu falei, já até para explicar também, né? É, a linha do handicap, menos 0,75, já sumiu, já estamos no ML, tá? A favor do furacão, a 1,77. Já é interessante, teve até um amigo nosso que perguntou, né? Aqui sobre se tem valor. Valor tem, meu querido. Valor sobre a vitória do Atlético Paranaense, tem. Se teremos um green ou não, aí é outra história mas que tem valor, tem, tanto que pré-game, né, <laughs> quem buscou pré-game, teve até um amigo nosso que tá no menos 1,25, né, teve o um e-mail já é, ofertado também, então realmente tem valor, e a gente vê que a qualidade, melhorou muito, né, ofensivamente, tá começando a arriscar também chutes, a equipe do Atlético Paranaense, então essa tendência de termos um jogo mais aberto, né, e dentro dos métodos, claro, sempre trabalhando dentro de métodos, a galera sabe, do projeto over, né, que eu trabalho com até os 60 minutos, eu gosto de entrar no asiático over 1, um, né, tendo, a, ah, claro, todas as os a, a minha metodologia sendo batida. Tá tendo finalização, as duas equipes agredindo principalmente a favorita, então a tendência de sair gols é interessante, tá? Esperei, tive paciência, né? Tivemos over 2, over 3, over 2.75, over 2,5, e meio, 2.25. O importante de você ter, né, aquela questão da paciência. Pode ser que termine 0 a 0, mas acredito, dentro dos métodos e do que a gente está vendo, que estamos bem né, encaixados no mercado e nesse jogo. Se sair um gol, temos investimento devolvido. Se sair dois ou mais, temos aí o green, tá? Então, over 1.0, já passou da odd, está 1,90%. Então, já estamos dentro do mercado, né, Gaspito? exatamente, então estamos no mercado está na tela aí para você, São Bento Atlético over 1, odd 1.85 com uma unidade, o jogo está parado aqui o goleiro de São Bento, Bruno Corrêa, está caído recebendo atendimento médico, o Matheus Felipe sofreu câimbras agora há pouco, também já recebeu ali o atendimento médico, aliás eu brincava com o Pulga na transmissão de ontem, que o dia que eu criar Gasparini e Bet, eu vou criar na Copa São Paulo o um mercado de minuto exato para a primeira câimbra é, só que é, essa aqui, eu vou te contar porque ontem, aconteceu com 60 e poucos minutos, eu já achei muito cedo Hoje aqui aconteceu com 45 mais mais 12, 55, 57, 55, 56 minutos, aproximadamente. É, a, a primeira quebra do jogo foi do, do Matheus Felipe, o zagueiro do, do Atlético Paranaense, do, do São Bento, perdão. É, começa Português e Náutico, né, Patu? Tem bola rolando lá também em bia Lusa vence 1x0. Isso aí, Gaspar. A gente tem uma entrada engatilhada. Daqui a alguns minutos deve bater nossa linha aí para a gente fazer é, essa entrada. E Gaspa, tem que também abrir o over 2,5 câimbras, né? A linha de, de over total e o handicap de câimbras, né? Qual time que vai ter mais câimbras ali? Português é like. menos 1,5 de câimbras, né? Sem dúvida. O Puka, inclusive, eu brincava com isso ontem. Ele falou assim: não, tem que botar um over 5,5 câmeras. Eu falei: bom, se a casa de aposta for minha, eu vou botar um over 17,5 câimbras, porque 5,5 bate muito fácil, né? Todo jogo da Copa São Paulo tem seis ou sete jogadores com câmera, né? É impressionante. É, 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 é padrão, é tradição da Copa São Paulo também, né, Pato? Com certeza, com certeza. E principalmente os times com menos estrutura, né? Às vezes não tem aquela preparação física tão. É, tão boa, né? E acaba acontecendo isso. Você dificilmente vai ver isso acontecendo no Palmeiras, né? No, no Grêmio, Corinthians, assim, maiores que tem academias top e tal, né? Realmente times com menos estrutura que vai acontecer isso. É, agora foi a vez do Ramos se machucar aqui, o volante do São Bento, mas agora não foi câmbio, não, tá? Ele deu um, teve um choque ali de cabeça com, com o Pierre, mas tá tudo bem com ele, vai deixando o gramado ali pra, pra poder retornar na sequência. 16 minutos, hein? 16 minutos é o segundo tempo, segue 0x0, 0, insistente, teimoso, 0x0, 0, que daqui a pouco vai mudar, tá? O Edu Pan tem mandou a dica de aposta, houve 1, então daqui a pouco vai sair gol aqui em São Bento e Atlético Paranaense. O Pato tá de olho em tudo em português e náutico. A Lusa vence 1 a 0, tá de olho em tudo também, em Taubaté, e Porto Vitória. O jogo tá 0x0, 0. jogo reiniciado por aqui, o time do Atlético tem a posse de bola levantamento lá dentro da grande era, sobe por ali o Rodrigo afasta de cabeça, recuperação ainda é do furacão, Danielzinho invade a área, bateu de primeira para fora do gol, a bola foi por cima muito alta, tiro de meta para a equipe do São Bento fazer a cobrança esta é a primeira vez na história que a cidade de... de... Barretos sedia uma, uma sede da Copa São Paulo, né? Já nunca havia sediado jogos pela competição a cidade de Barretos. Ontem eu passei para você o um endereço lá do Estádio de, de, de Penápolis, viu, Edu? Se quiser ir lá para o estádio de Fortaleza em Barretos, tinha que se passar lá por Barretos, Estádio de Fortaleza que tem capacidade para 13 mil pessoas, é, você procura a Rua 20, tá? Rua 20, aí você pega ali, entre as avenidas número 1 e número 5, é, é isso mesmo, não tem nome, até tá? é só número, tá? Rua 20, entre a Avenida 1 e a Avenida 5, lá no centro de Barretos, você vai encontrar a, o, estádio, o Estádio Fortaleza. Só cuidado pra você não ficar lá na Festa de Peão, que você que você adora, né? Você é um apaixonado. Deu o dia que você quiser ir no estádio, você vai no estádio. Deu o dia que você quiser ir na Festa do Peão, você vai na Festa do Peão, tá, do Panther? Eu parei com essas coisas de festa. Você para de querer fazer eu voltar para essa vida. Deixa eu te perguntar, quem nasce em São Bento é o quê? É quem torce para o São Bento é são bendista, né? Quem nasce em Sorocaba é sorocabano, viu, Eduzinho? Você que era são beteiro. Eita! É, Eduzinho tá no clima do Carlos Alberto. Entrou aqui, camisa número 15 no, no São Bento. Entrou o camisa número 15 do São Bento, que é o Costa Curta, viu, Edu? O Costa ah. Curta... Se jogar igual o, o do Mila, aí, filho, o negócio é... é o pato que manja, pá, de italiano, né? Se for metade do Costa Curta que jogou lá na Itália, né? O, o, meu querido pato, é outra história. Mas vocês estão falando de over e under aí, de, de machucado... A gente está brincando, mas desde a nossa entrada não teve jogo. Teve uma finalização e 17 pessoas do São Bento caindo. <laughs> Exatamente. E, e, e o detalhe é que o Costa Curta aqui, viu, Pato, é, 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 é com, com espaço mesmo. né? Costa, espaço, Curta. Quer dizer, imagina que seja um apelido do rapaz. Né? Tem, tem uma questão ali com a, com a questão das costas dele mesmo. É né? diferente do Costa Curta que você também acompanhou no futebol italiano, né? É, eu acho que realmente aí é uma questão física, né? Literalmente é uma questão física do, do, do nosso querido Costa Curta aí. Gaspa, me chamou no momento certo aqui, temos entrada, tá? É, meia unidadezinha aqui no, no Over 2 desse jogo, português e náutico. Over 2, gols asiáticos, né? É, a portuguesa também teve um jogador expulso no começo do segundo tempo agora, então 10 contra 10 em campo agora, vai surgir muito espaço no campo. É um jogo que o time pior está perdendo e precisa buscar o um resultado. Né? Então, acredito que o final do jogo vai ficar muito aberto aqui. Essa linha de Over 2 bem cedo me agrada bastante. Então, a gente fez essa entrada aqui com meia unidadezinha, tá? Um investimento é, menor do que o usual, né? Geralmente eu uso uma unidade. Mas é, é a, a gestão recomendada para essa bet aqui, tá? Para essa bet bater, acho a gente precisa de dois gols, né? Mais dois gols, né? A gente tem um gol no jogo. Se sair apenas um gol, a gente tem um void. Então, assim, com um golzinho aí, a gente já fica seguro, sem risco de rede, certo? Beleza. Então, over dois gols lá em Portuguesa e Náutico. Ó, de 1.70 com meia unidade está aí na tela para você. A dica do Pato. Tem também um over um gol aqui, um over um gol, ódio 1,85 com uma unidade, a dica de aposta do Edu Panther em São Bento e Atlético Paranaense. Ah, que saem os gols, hein? Que saem os gols. Estão os recheados de dicas de apostas, todas elas na tela para você. Conta pra galera! Chama a rapaziada que gosta de apostar na Copa São Paulo. Tem dica ao vivo aqui nas lives do Apostas FC. Tá chegando o Atlético Paranaense aqui pela ponta esquerda, pintou o levantamento lá dentro da grande área. Sobe a defensiva do São Bento, mete a cabeça na bola. O Rodrigo manda pela linha de fundo, escanteio para o furacão. É. Só para completar a informação, o Costa Curta entrou no lugar do Matheus Felipe, tá? O zagueirão não deu mais para ele, saiu lesionado de campo o camisa número 4 da equipe do São Bento. Mais uma câimbra aí, ó. Bozolã agora quem cai no gramado sentindo câimbras. O Gesiel Reis fala aqui, ó, vou entrar mais 17 câimbras e meia até o minuto 90. É. essa linha tá um pouco esticada, Gesiel, mas eu acho que um 13 e meio, 14 e meio bate, viu? E olha, vou te contar. E não só nesse jogo aqui, né? De maneira geral, na, na, Copa, na Copa, na Copa São Paulo de Futebol Júnior. E entre essas e outras, já chegamos a 21 minutos, Edu. 21 minutos do segundo tempo para o São Bento tá bom demais né é São Bento tá falando assim, é Atlético Paranaense e você que lute né é tudo bem é, em termos de classificação o, o ponto somado não vai agregar grandes coisas assim mas né em termos de, de resultado contra um time é, importante uma camisa forte São Bento tá deixando que o jogo siga e flua normalmente né Eduzinho? Querendo ou não, o São Bento, um ponto contra o principal time do grupo é, é, é interessantíssimo, né, Gaspa? Porque ele chega com vida no, no, último, no último jogo, se continuar dessa forma. Mas temos o mesmo cenário, agora até melhor na questão de finalização, porque agora temos finalização do Furacão nesse segundo tempo, né? Já tínhamos o ganho territorial do Furacão desde o primeiro tempo, e agora nesse segundo nós temos também a questão da finalização. Por isso que, é, do jeito que está, né, aquela questão, aquela coisa que a gente sempre fala, aquele ditado: água mole e pedradura, né? Porque porque o Furacão está chegando e está amassando cada vez mais. né? E nós vemos também que a questão física dos jogadores de São Bento é, começa a ser percebida. Não só pelas questão que a gente está brincando das câimbras, né? mas começa realmente a dar mais espaços. E a equipe do Furacão consegue trocar é, passes um pouco mais rápido. né? E se for inteligente, consegue marcar pelo menos um gol sim nessa partida. Tá? Eu adorei a do Gisele. Quem nasce em São Bento é São Betano. Olha aí, é sensacional é, Valeu, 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 Josiel, É o São Beto. São Beto que é um clube absolutamente tradicional, né? Do interior do estado, tem mais de 100 anos de, de histórias, enfim. Tem uma torcida é, apaixonada lá da cidade de, de Sorocaba. E o Gilmar, Min, o Gilmar Monteiro, ele fala aqui: ó, boa tarde. Vocês acham que sai gol nesse jogo? Sim, Gilmar. Aliás, a gente acha que sai gol nesse, nesse jogo. A gente acha que sai jogo, sai gol lá em Português e Náutico. A gente também acha que vai sair gol Estandard Santruiting lá pelo Campeonato Belga. Tá tudo aí na tela, tá? Dicas de apostas do Edu Panther, também do Pato e da nossa equipe lá no Telegram, que foi transportada para cá, foram transportados pra cá as dicas de apostas, todas em gols. Over um aqui em São Bento Atlético, over 2 em Português e Náutico, over 05HT, e também over um e meio FT lá no Campeonato Belga. Valeu, obrigado, Gilmar. Obrigado pela presença, pela conexão, pela inscrição no canal. É, 23 minutos e meio. É o segundo tempo, o jogo reiniciado. Posse de bola por aqui da equipe do São Bento na base da ligação direta. O chute vem longe, longe. fácil para a defensiva do Atlético ficar com esta posse de bola. É o Joelito, né? Não é possível que o Atlético não vai ganhar esse jogo. É, tá, tá penando. Tá penando. 24 minutos, chegamos aqui à metade desta segunda etapa. Deixa eu dar uma passadinha lá em Taubaté. Afinal de contas, o segundo tempo também tá rolando por lá. Segue 0x0. Um a 0x0 a insistente e teimoso aí para Taubaté e Porto Vitória, né, Pato? Conta essa história pra gente. Isso aí, Gacho. Um jogo um pouquinho fraco né? no momento. Não tá tendo muita coisa. É... Opa, golaço do Taubaté agora, viu, Gacho? Foi só falar na hora, pô. Ficou de falta, golaço. E 1x0 Taubaté. Agora vamos ver como é que vão. como é que vai se comportar os times agora depois desse gol, né? Porque o Porto Vitória está sendo eliminado. Então aí pode, pode pintar um cenário interessante. A gente já teve 27, 28, né? Do segundo tempo. E Golaço do Taubaté. Vamos ver como é que vai reagir. Time do Porto Vitória. Boa, então daqui a pouco o Pato já atualiza para gente também como fica o mercado por lá, né? Gol do Taubaté, o Taubaté faz 1 a 0 sobre o Porto Vitória. Aqui a gente teve duas alterações, no São Bento saiu o Rodrigo, entrou em Bu. E no Atlético saiu o Juninho, entrou o Leonardo Derek, 25 minutos. Segue 0 a 0, insistente teimoso, 0 a 0 na partida. Vem descendo por aqui o time do São Bento, tentativa de lançamento longo lá pela ponta esquerda. Bota para correr lá o Embuta, está tá fresco no jogo, entrou agora há pouco. É o camisa número 16 do São Bento. De escola o arremesso lateral. Arremesso lateral para a equipe de Sorocaba. Lançamento lá dentro da grande área. Sobe por ali o João Viale e afasta. Recuperação ainda é sombentista Levantamento na área de novo. Afasta, mais uma vez a zaga da equipe do Furacão, que vem na base do contra-ataque. Vem na base do contra-ataque. Lançamento longo lá na frente. Chega, chega o Rogerinho para fazer o corte e afastar o perigo. Recuperação aqui é do Atlético mais uma vez no seu campo de defesa. Bola recuada até o goleiro Gabriel Pereira na fogueira. Ele começa o Jogo aqui com o Arthur Zanella, vem descendo pela equipe do Furacão, lançamento longo, lá ultrapassando a linha divisória, buscando o Juninho, o Juninho não consegue alcançar, a bola espirra e volta para o Pierre, começa tudo de novo no seu campo de defesa, o Atlético Paranaense. Muito obrigado a você que está chegando, está curtindo, está compartilhando, nós somos o Apostas FC na cobertura da Copa São Paulo. Lá vem o Furacão, lançamento, lá na área, Leonardo Derek vai bater para o gol, bateu para o gol para fora. Bateu para o gol, para fora, a bola cruzou ali pertinho da meta defendida pelo Bruno Correia. Quase, quase o Atlético chega ao seu primeiro gol. O jogo vai ganhando em intensidade, Edu Panther. Vai ficando cada vez melhor, Edu. Exatamente. Muito por conta do Atlético, né? O Atlético realmente está mostrando que quer essa vitória. Já são dez finalizações da equipe da atleticana, sendo seis no alvo, tá? Melhorou muito do que foi o primeiro tempo a equipe do Atlético. Falta realmente caprichar no último ali, viu, Gaspito? Caprichando no último, pelo menos um golzinho deve sair nessa partida, né? E Principalmente, acredito que venha a ser do Atlético por toda essa questão do ímpeto, né? Tá muito mais incisivo do que a equipe do São Bento, que a gente vê também. Negueba já não tá aguentando mais, viu? Já já vai dar câimbra no Negueba. Over 05 câimbra no Negueba. Anota aí. Eu avisei, se o Negueba não saísse de campo cansado, eu mudava meu nome para Samanta. Lá vem o Atlético Paranaense e afasta a zaga do, do São Bento. Oh, deixa eu sair aqui de, de, de Barretos e passar lá por Tanabi, porque temos uma boa notícia, né? Mas, mas Edu, é, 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 o Negueba vai sair de campo cansado, isso aí é, é certeza. Então, é óbvio que eu posso fazer essa aposta. Temos uma boa notícia aí em Tanabi? Conta pra gente, Pato Tipster. Temos sim, temos sim, Gaspar. Gol da Lusa, né? 2x0 para Português agora. Golaço do Pedro Torres, camisa número 11, né? Da Lusa. É, guardem esses nomes, viu, Gaspar? O lateral esquerdo, o Rodrigo, o Miguel e o Pedro Torres. Os três fazendo um excelente jogo, acabando com o time do Náutico. É, vitória merecida da Lusa aqui, 2x0. E em relação à nossa beta, a gente não toma mais o head aqui, né? A gente tá com o Void garantido, né? Agora a gente. Se não sair mais nenhum gol, a gente fica com o Void, né? A nossa aposta é devolvida. E a gente precisa de mais um gol aí para ter o Green. Então a gente tem cerca de 30 minutos mais acréscimos para sair um golzinho, sem risco de tomar o Red. Então ficamos numa situação bem confortável aqui. E o Náutico vai ter que ir pra loucura agora, né? Não tem mais o que fazer. Então, acho que vai ficar mais aberto ainda o jogo. Estamos na zona do Void. Lá em Portuguesa e Náutico, over 2, ó, de 1,70. Meia unidade foi a dica de aposta mandada agora há pouco pelo Pato. Já tá 2 a 0 para Portuguesa o jogo. Mais um gol lá, Egri. É Aqui vem chegando a equipe do Atlético Paranaense mais uma vez. Bola esticanta para o Danielzinho. O Danielzinho não consegue fazer o domínio. Recuperação é do São Bento. Tentativa de saída em velocidade, mas cometeu falta ali no meio de campo, né? Cometeu falta ali no meio de campo. jogo parado, a falta favorece ao Atlético Paranaense. Abraço ao Daniel Silveira, ao Rodrigo Chaves. Está dizendo que o São Bento faz cativo igual o time argentino. Boa, obrigado, Rodrigão. Obrigado pela presença também ao Daniel. É, 29 minutos. Você está chegando agora. Nós somos o Apostas FC. Aqui é assim: a gente transmite futebol para você, apostador esportivo. Nós vamos juntos com a cobertura da Copa São Paulo. Pierre, domina pela equipe do Furacão. Tocou de volta, tocou, recebeu de volta, bateu pro gol. Bruno Correia, o goleiro do São Bento, ficou com ela. para que você entenda a dinâmica das nossas transmissões, é sempre assim: um ano no jogo, outro no mercado. Vamos passear pelo mercado das apostas esportivas para São Bento e Atlético Paranaense. Neste momento, a vitória do São Bento, a ódio é 9. O empate, a ódio é 1,72. Atenção, a vitória do Furacão, a ódio é 2,37. 2,37 o mercado paga nesse momento para a vitória do Atlético Paranaense. Linha de handicap asiático, São Bento mais 0,25, Odd 1,97. Atlético menos 0,25, Odd 1,82. A linha de over tá no overlimit já, hein? 1,90 pro overlimite, 1,90 caiu agora, 1,87 para o Under Limite. chegando o Furacão, aqui dentro da grande área, tentativa de jogada por lá, é com o Danielzinho, rolou para trás, vai pintar o cruzamento na pequena área, tentativa de cabeceio do Juan Torres, a bola saiu, tiro de meta para o São Bento fazer a cobrança. Edu, 30 do segundo tempo, faltando 15 para acabar o jogo, fora os acréscimos é claro. Mudou a odd agora, 2.40. Essa pressão toda do Atlético e 2.40 a vitória do Atlético que o mercado oferece agora, Edu. Espetacular, né, Gaspar? É uma odd que <laughs> Quem dera se tivesse uma odd pelo menos parecida, pré-game, né? A odd, para quem não viu, pré-game, estava 1,30, se não me engano, 1,30, 1,25, 1,30 para a equipe do furacão. Que claro, vai passando o tempo, vai acontecendo a subida das odds, né? É uma odd interessante para quem curte trabalhar nos minutos finais com a questão do favorito. Nós temos ele totalmente em cima. Quem gosta de fazer isso, às vezes com né, unidades reduzidas, né? Para tentar aquele famoso jackpot. É interessante, porque nós temos o um Atlético Paranaense nesse momento é, dominando a partida. A verdade é essa, né? É falta realmente só caprichar na finalização, porque o domínio da partida ele tem. Falta realmente essa bola entrar. Temos 15 minutos desde emoção e o São Bento segurando até o talo. Se já tivesse saído um gol, como eu tinha falado, se tiver saído um gol, principalmente para o Atlético de Paranaense, antes né, desses 70 minutos de jogo, já teremos um jogo muito mais aberto. Nesse momento, o São Bento, o um empate é muito importante, é muito interessante, né? Já começa a como tem dificuldade para sair com a bola para conseguir fazer é, ataques e jogadas ofensivas, não vai se defender até o final, né? Se conseguir uma bola bandida, amém. Se não conseguir, tudo bem. Então, teremos aí ataque contra a defesa esses 15 minutos e vem a última alteração para tentar marcar a equipe do Furacão, viu, Gasper? É daqui a pouco vai mexer de novo o técnico, o técnico Juca do time do Atlético Paranaense. O São Bento vai se segurando como pode. Vai mexer o Atlético Paranaense. O jogo está parado, tem arremesso lateral a ser cobrado. Vem aí o Vitor do Carmo. Vitor do Carmo, vem aí novidade na equipe do Atlético Paranaense. Última alteração do técnico do técnico Juca. Alguns jogadores são mais tem, tem a estatura mais baixa, o Chiquete saiu, tá? Felipe Chiquete deixou o gramado. E aí o, o uniforme fica grandão neles, né? O Rogerinho, lateral direito do São Bento, tem essa característica. O Vitor do Carmo, que entrou agora há pouco também, quase que o quase que não dá para enxergar o número 18, né? Quase que entra pelo calção ali o número do, do, do Vitor do Carmo, é, jogador do Atlético Paranaense que entrou agora no gramado. 32 minutos e meio. Reta final do jogo. Muito obrigado a você que está chegando. Nós somos o Apostas FC. Nós transmitimos futebol para você, apostador esportivo. Aqui é assim: a gente fica com o um olho no jogo, outro no mercado. No jogo, o Atlético está descendo descendo aqui pela ponta esquerda. Leonardo Derick cruzou lá dentro da grande área. Vitor do Caio bateu para gol, defendeu o goleiro. É. Bruno Correia fez a defesa, foi ali, foi ali o Juan Torres, não, foi o Vitor do Carmo, né? Quem bateu ali para o gol e fez, exigiu a defesa do goleiro Juca, do, do goleiro Bruno Correia, da equipe do São Bento. Passadinha rápida lá por Taubaté, o Taubaté vai vencendo o Porto Vitória por 1x0, o gol saiu agora há pouco, o Pato conta para gente como o mercado se adapta após este gol do burro da central, conta Pato. Isso aí, Gaspar, 1 a 0 para o Taubaté, né, o Porto Vitória vindo para cima com tudo, realmente Tá tendo que botar um pouco mais de intensidade no jogo, né, e o jogo fica bem aberto, o Tabaté tem chance de contra-ataque também, é... o que, é que acontece aqui é que a gente só tem mais 8 minutos, né, mais acréscimos aí, e o Overlimit está 2,50, né, pagando 2,50 o Overlimit. É... Se esse gol tivesse saído um pouquinho mais cedo, eu podia até buscar um o limite porque... Vendo, assistindo o jogo, ficou bem padrão para pegar um limite, né? Um time sendo eliminado, se expondo, é, buscando um empate aí, e o outro tentando matar no contra-ataque. Então é o cenário perfeito, mas a gente não tem tempo, né? A gente não tem um tempo ali dentro do meu método. Né? Óbvio que tem gente que trabalha com, com entradas de, de, de exposição de tempo menor, né? Mas não é o caso do, do meu método aqui. Então, quando acontece isso, eu prefiro até ficar de fora, porque eu gosto ali, de trabalhar entre os 70 minutos. Beleza, e aqui atenção, porque temos um pênalti. Temos um pênalti para o Atlético Paranaense. Pênalti para o Atlético Paranaense se ajeita Juan Torres para a cobrança. Pô, atenção, você que apostou no Atlético. Atenção, você que tá no over 1 do Edu Panther, pode pintar. Podemos entrar na zona do Void agora. Você que apostou no Atlético pode entrar na zona do Green agora. Vem Juan Torres para a cobrança, 34 minutos e meio. Pênalti para o Furacão. Posicionado no gol, Bruno Correia. Juan autorizado, bateu pro o gol. Bruno Correia, Bruno Correia, o goleiro do São Bento, vai para bola, faz a defesa. Se no primeiro tempo o Negueba telegrafou para o Gabriel Pereira. No segundo, o Juan Torres telegrafou pro Bruno Correia. Pênaltis parecidos, no mesmo canto, com as mesmas facilidades. Esse eu acho que foi até mais fácil, um pouco mais fácil do que o primeiro. Perde um pênalti o São Bento no primeiro tempo. Perde um pênalti o Atlético no segundo, Edu Panter. Exatamente, muito parecido mesmo, mas esse eu acredito que foi pior batido, viu Gaspar? Foi mais centralizado o pênalti, perdeu uma grande oportunidade de ficar na frente, praticamente sacramentar uma vitória, né? E sacramentar a sua passagem para a próxima fase a equipe do Furacão. Agora vem uma... Se prepara aí, que vem bastante alteração. De Geba saiu, Gaspar, você ser... não vai mudar seu nome, viu meu querido? E, infelizmente tivemos o pênalti perdido, né? Então vamos vamos torcer. Temos jogo ainda. Era para já estarmos bem tranquilos, mas futebol é isso, né? Apostas é isso. Exatamente, ó. É, alterações por atacado no São Bento entraram o Rafael Kenji, o Maranhão e também o Gabriel, tá? Né? São jogadores que entraram na equipe do São Bento. E para o Edu ficar um pouco mais deprimido, ele estava deprimido porque o Negueba nasceu em 2002, né? É onde que saiu, já já confirmo os outros também que deixaram o gramado. O Edu estava deprimido porque o Negueba nasceu em 2002. Eu informo para você então, Edu, que o Rafael Kenji, que é o 14, que entrou agora, e o Gabriel, que é o número 13, eles nasceram ambos em 2005, tá? Nasceram em 2005. Então, se você tinha 14 em 2002, você tinha 17 em 2005, né? Eu tinha 25, imagina. É? Então, então rapaz, né? É, e eles estão aí. Nós estamos acompanhando os jogos da rapaziada na, na Copa São Paulo. 36 minutos e meio. Jogo interessante demais. Um pênalti perdido para cada lado, hein? São Bento perdeu o pênalti no primeiro tempo, Gabriel Pereira defendeu, o Atlético perdeu agora há pouco, o Bruno Correia defendeu e lá vem o furacão, lá vem o furacão com o Zanella, Zanella colocou na frente buscando a presença do Danielzinho, chega por ali, afasta a zaga do São Bento, agora entender também a questão psicológica né Edu, como o Atlético vai se comportar psicologicamente depois desta perda da penalidade máxima né Edu? Exato, Gaspar. Isso vai ser muito importante também, né? Aparentemente não sentiu tanto, tá? Ainda continua com, com o mesmo volume de jogo, né? É... <laughs> Acontece, são coisas que acontecem. E uma equipe que tem toda uma estrutura, né? Como o Atlético Paranaense tem, realmente, contra, não pode sentir contra o São Bento, né? Um pênalti que bateu, até porque não está perdendo, ainda está levando um ponto, não é também o fim do mundo, né? Vai para quatro pontos, tem total condição de no último conseguir, mas claro, é sempre interessante, não só pela nossa bet, mas por também, né? É... Ter agredido o jogo todo, né? ter sido a equipe que mais teve a bola, que mais tentou buscar, né? está com 60% de posse de bola, teve 13 finalizações, e claro, a gente esperava um pouquinho mais desse Atlético, não só pela nossa bet, mas pela questão técnica dessa equipe, né? E até o momento vai decepcionando, ainda mais com esse pênalti perdido. Né? Exatamente. Aqui 37, quase 38. Lá vem o Atlético de novo agora é o Leonardo Dereck. tentou ultrapassar a marcação não consegue a bola sai linha de lado arremesso para o São Bento abraço todo mundo que está chegando aqui ó. Diego Freitas aqui na 77 fica como né Diego ó, ó, O Caetano o Eric Breno o Cleiton Fontes é, quem mais está por aqui Felipe Moura o Anthony o Davi espanhol pergunta o que é over Davi O over é acima tá over é acima under é abaixo por exemplo tá na tela aí para você a aposta do Edu Panther over um gol ou seja Acima de um gol, precisamos de dois gols na partida para lucrar. Nesse caso, como é over um gol, se sair um gol somente, a gente fica com o investimento devolvido. Se fosse under, seria menos é, de, de um gol, ou seja, nenhum no caso. Como é over, é sempre acima. Abraço para o Caio Rossini. É, Caio, vida nova, hein? É, tá ligadinho conosco também por aqui. Chegando a equipe do Furacão, aqui pela ponta direita, vai pintar o um remate para o gol. Danielzinho foi desarmado na hora. A recuperação ainda é do Atlético Paranaense tá com a bola, o Dudu, Dudu colocou na frente, lá vem agora o baixinho que é o Vitor do Carbo, vai invadir a grande área foi pro chão, pediu a penalidade, arbitragem, nada marca recuperação ainda é do São Bento com 39 minutos, tem falta na jogada tentativa de contra-ataque aqui do São Bento jogo parado, falta marcada vai pintar inclusive o cartão amarelo é só o segundo da partida, tá, e é para o Danielzinho, jogador do Furacão, e aí em português ináutico hein, ô, meu caro Pato, estamos mais perto do Green? ou estamos mais perto de permanecermos no Void? Como é que tá o jogo por aí? 2x0, Blusa. Então, Gaspar, o jogo deu uma morrida agora, pra falar a verdade, a portuguesa tá bem satisfeita com o resultado, não tá mais tão assim, com, com aquele ímpeto todo e tal, para buscar o gol, né, o Náutico tá bem desorganizado, né? acredito até que possa sair mais um gol da portuguesa, pela questão da desorganização do Náutico, né, que tá indo pra cima de uma forma bem, bem desorganizada, bem de qualquer forma, ali naquele abafa, né, e pode sair esse gol, pode também sair um gol do Nautica aí numa, numa bola parada. Né? É, claro que o jogo no 1x0 estava mais interessante, né? O cenário do jogo estava mais interessante. Mas aí a gente tem já o Void garantido, né? Pelo menos a gente não, não toma o um head aqui. E tem muito tempo, né? Tem 20, 28 agora, então a gente tem cerca de 20 de jogo, né? Contando uns 3, 4 de acréscimo. Então tem uma boa chance ainda de vir um Green, apesar da portuguesa não estar tá, com aquele ímpeto todo. Pela mochilinha do Náutico, a gente tem boa chance de Green, sim. Boa, boa. Até porque o jogo começou um pouquinho depois aí, né? Aqui, aqui a gente tá com 40 minutos do segundo tempo. Aí a gente tá tem o quê, 15 minutinhos a menos, aproximadamente, né? Pato. É exatamente o jogo começou 15 minutos depois, né? Então, até o próprio jogo que não tava até já tá em 44, e esse aqui agora em 20 29, né? Então, tem um bom tempo aí, contando uns quatro de acréscimo, a gente ainda tem boas possibilidades. Claro, claro. E se a gente se a gente seguir no 2 a 0 lá, assim que terminar o jogo aqui, a gente passa também a acompanhar a Portuguesa e Náutico. Aqui temos 41 minutos. O Arcanjo pergunta: o Matheus Felipe está jogando? Não está mais, viu, Arcanjo? Ele deixou o gramado, foi substituído o Matheus Felipe. Aliás, é, saiu ali com alguma, com alguma. sentindo alguma lesão. O. Costa curta foi o substituto do Matheus Felipe, jogador do São Bento. 41 minutos e meio. Lá vem São Bento mais uma vez. Recuperação de bola aqui pela equipe do Atlético Paranaense. Aqui no campo de defesa, Arthur Zanella domina, devolve para o goleiro Gabriel Pereira. É um insistente, é um teimoso, 0x0 0 neste grupo 7 da Copa São Paulo. São Bento e Atlético Paranaense. O jogo é em Barretos. O Furacão venceu na estreia, o São Bento perdeu. Vai somando o quarto ponto o Furacão, vai somando o primeiro ponto a equipe do São Bento. Vem descendo o Furacão. Mais uma vez pela meia-direita, recuperação de bola é do São Bento com falta na jogada. Com falta na jogada, e aí aquele festival, né? Vai ficar meia hora caído ali o jogador do São Bento, que consegue um bom resultado diante da equipe do, do Atlético Paranaense. Muito obrigado a você que está chegando, está curtindo, está compartilhando, está mandando para os amigos. Nós somos o Apostas FC, hein? Aqui é só uma das nossas plataformas. Aqui no YouTube você tem a transmissão de futebol ao vivo, sempre falando a linguagem do apostador: um olho no jogo, um olho no mercado. Nós temos também o nosso grupo VIP gratuito no Telegram. Tem, tá aí no link para você, no chat, o link para você. Nosso grupo VIP gratuito no Telegram. E tem também o nosso Instagram. Sempre com muito conteúdo para você. Além do site apostasfc.com aqui na descrição, você encontra né, todos os, os links. Vem descendo, o time do Somento ganha arremesso lateral com. O jogador que é o Gabriel, Gabriel coloca lá na frente. Tentativa na grande área. Esta bola espirra, sai, linha de lado. Arremesso para a equipe do Atlético Paranaense 43 minutos. Sobe a marcação. O São Bento hein? faz marcação alta, dificulta a saída de bola. Gabriel domina, coloca de lado. Lá vem o São Bento, vai pintar o um arremate para o gol de fora da área. Defesa do goleiro Gabriel Pereira, pintou o chute ali do Rafael Queijo. O Gabriel Pereira fez a defesa. E eu falei algumas vezes aqui, Edu, e eu, eu confesso que é mais por força do hábito, a gente, às vezes, se pega numas muletas, às vezes, né? É o time time pequeno contra um time grande, você sempre fala assim, não, o empate é bom e tal. Mas não é bem o que está acontecendo em campo, né? O São Bento parece que está disposto a buscar esse resultado, não está sentando no 0 a 0 não. Haja visto esse lance agora, subiu a marcação ali para pressionar a saída de bola do Atlético. Em alguns momentos ele tenta né fazer algo de diferente, até porque tem abre espaços, né? Porque o Atlético está todo jogado no campo de ataque do São Bento, né? No campo de defesa do São Bento. Então abre espaço. Se eles forem inteligentes, principalmente taticamente, né? E os principais jogadores conseguirem, principalmente na velocidade, consegue tentar fazer dar um pouquinho mais de alvoroço ali para o ataque. Né? Por que não? Por que não tentar? né Claro, tem que ter um pouco de. de né, dar uma segurada também na questão defensiva para que não deixe né, desguarnecida a parte defensiva. Porque sabemos que o Atlético está tentando até o e vai tentar até o final, tentar pelo menos esse golzinho aí. Mas o São Bento tem condições, né, Gaspar? E precisaria, seria muito melhor do que o um empate. O um empate já ajuda, claro. Mas se conseguisse três pontos, ia ser muito melhor, né? E para o Atlético, o um empate ajuda? Claro mas, claro, seis pontos seria também muito melhor. Então, por isso que temos que acreditar até o final. Tem até um amigo nosso que falou aí no chat, né? Enquanto tem bambu, tem flecha. É verdade. O professor fala muito isso. E vamos para cima. Vamos para cima. Agora com o um ataque, mais uma vez, do Atlético. Arthur Zanella levantou dentro da grande área. Esta bola é espirrada. Vai pintar o remate pro gol e pintou o gol. E pintou o gol. É gol, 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 é gol do Atlético. É gol do furacão. 44 minutos do segundo tempo. Finalmente sai o gol lá em Barretos. O Atlético chega, abertura do placar, Juan Torres. Ele havia perdido o pênalti. Agora se redime o baixinho, camisa número 19. levantamento que veio aqui dentro da grande área. O passe pintou para o Juan Torres. O Juan Torres na diagonal, na dividida com o goleiro Bruno Correia. Bateu com um efeito na bola, venceu Bruno Correia. Mandou para o fundo do gol. É festa do Atlético Paranaense. 1 a 0. Abre o placar o Furacão. E entramos na zona do Void. Nosso Over 1, um, Red não dá mais não. Estamos no Void. O Atlético está no Green, porque está vencendo o jogo 1x0, Edu. Exatamente. Água mole e pedradura né, papai? É isso que acontece. Estamos aí, a galera que foi com a gente também, estamos junto, Falamos do Atlético também, e é isso. Tem que acreditar ter calma até o final, pessoal. O pessoal já está começando a chegar. O Atlético não é assim. Isso é futebol, isso é apostas. Tem que ter calma, tem que ter mindset. Eu brinco bastante, eu sempre fico aqui me gesticulando, o Pato sabe, o Gaspa também, a galera que é mais antiga, mas tem que ter calma. A gente estava muito bem posicionado. A gente não vai saber que eles iam perder pênalti. Mas tá lá, não perdemos mais nada e temos aí alguns minutos. São Bento vai se atacar, porque esse resultado é péssimo. Então temos. Vamos ver se ele vai dar uns 5, 6 minutos aí. Temos um jogo ainda. Quem sabe num contra-ataque do Atlético ou até o São Bento numa bola parada, uma bola alçada aí. Vamos para cima. E se você tá gostando do nosso canal, eu vou colocar aqui, viu, Gaspito? Dá uma força aí, galera. Entra no Telegram do Apostas FC que tem muito mais para vocês. Ah, exatamente. Inclusive, começa agora lá pelo Campeonato Belga, Standard Santruid, e você tem aqui na nossa, na nossa tela duas dicas de apostas para esse jogo. O jogo começou agora, tá? Faz dois minutinhos. Mas essas dicas foram dadas pela manhã lá no nosso grupo VIP gratuito no Telegram. E tem muito mais é por lá: dicas de apostas e também, claro, muito conteúdo sobre apostas esportivas. está aí para você no nosso chat o link para o canal Grupo VIP gratuito do Apostas FC no Telegram. 47 minutos por aqui, 1x0 Atlético Paranaense. E tivemos novidade também lá em Taubaté movimentação do placar é por aí, Taubaté. E Porto Vitória. Segura só um pouquinho, Pato, porque tá chegando de novo o time do Furacão, o Arremate, tentativa de cruzamento, na verdade, era do Juan Torres. Passa por todo mundo, ninguém completa. Tá batendo em Porto Vitória, pintou novidade por aí, né, Pato? Isso aí, acho que o finalzinho do jogo, né? Um ponto Vitória com um a menos, conseguiu empate aí, né? E aquele overlimite que a gente comentou teria batido, né? Não estava dentro do metro, então não fizemos a entrada. Mas teria entrado, né? Bem improvável, né? Porque já estava com um a menos, já estava bem desorganizado o time do Porto Vitória, mas achou o gol aí e conseguiu empatar a partida. É, o consagrado que fez o gol, Gaspar, o apelido dele é Tanguinha. Eu acho que ele estava naquela lista dos apelidos mais diferentes da Copinha, né? que todo ano sai. Tanguinha empatou o jogo aí para o Porto Vitória esse é um que fez sucesso, fez sucesso na primeira rodada, virou personagem de, de reportagem e tudo mais. A, a história é legal. Quem, não vou dar spoiler, não. Quem quiser que busque a história, é, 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 é bem legal. nosso glorioso Tanguinha. Fala, Edu. Cinco mais cinco numa mão, um na outra. O que, que é isso, Edu? São seis de acréscimo, é isso? Isso! Seis de acréscimo já foram três, né? Então falta só três. Obrigado, Edu. 48, vamos até 51. Lá viu São Bento. Levantamento na grande área, afasta a zaga do Furacão. Termina, Taubaté e Porto Vitória. Nossa, o gol do empate do Porto Vitória foi no apagar das Luzes, hein? Termina o jogo, portanto, por lá. Taubaté um, Porto Vitória, é também um. Agora o Pato volta suas atenções para Portuguesa e Náutico. Nós temos duas apostas abertas e as duas estão na zona do Void. Então é o seguinte: um gol aqui em São Bento e Atlético é green, lá vem o São Bento, levantamento, ah, tá impedido, parou a jogada, parou a jogada, nada disso vale. Então, assim, ó, um gol aqui em São Bento e Atlético é green, um gol lá em Português e Náutico também é green, na sua última intervenção você dizia que o jogo tava aberto por aí, né, Pato? Português e Náutico, como é que tá agora, conta pra gente. Isso, o Náutico deu uma melhorada, né, muito também em função do recuo da Portuguesa, né, a Portuguesa já tá numa situação confortável no jogo, dá aquela recuada, né, tem uma chance agora o Náutico, um chute de longe, tem um escanteio para bater aqui. E o Náutico pode diminuir o placar. Eu vejo o Náutico assim, com boas chance de diminuir o placar. Com esse cenário atual do jogo, né? A portuguesa abdicou praticamente do jogo e o Náutico está é, pressionando, está em cima o time alvirrubro, aí. Vamos ver se sai esse golzinho aí de, do Náutico para diminuir o placar e trazer o Green para a gente. Quem sabe? Quem sabe? Abraço aqui para o Nilson Duarte, que está chegando conosco também. É? Foi, foi, o senhor foi citado algumas vezes na, na transmissão. Não, não tinha como, né? Portuguesa num jogo, São Bento no outro, né? É, uma semana depois da São Silvestre, não tem como não citar a história de Nilson Duarte. 50 minutos 50 minutos. Lá vem o São Bento por aqui, levantamento lá na grande área, faça a zaga do Atlético, a bola vai saindo, escanteio. Atenção, porque é escanteio. Atenção, porque escanteio para o time do São Bento. É o quinto do jogo. É o quarto escanteio do São Bento da partida. E pode, eventualmente, claro, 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 pintar este gol de empate. Escanteio para o São Bento. 50 minutos. Vamos até o 51 do segundo tempo. Mais um gol aqui ao nosso green. Cobrado curtinho o, o escanteio. A bola por aqui com o Costa curta. Aí ele fez bobagem. É só tiro de meta para a equipe do Atlético fazer a cobrança. Era, para ser justo, não era o Costa Curta, não. Era o Guilherme, tá? Era o Guilherme quem acabou perdendo esta posse de bola. Faltando 20 segundinhos, tudo indica que caminhamos, então, para a vitória do Atlético Paranaense. Aliás, se alguém pegou a vitória do, do, do Furacão, manda no chat aí pra gente saber, né? Até pra gente parabenizar também, porque olha. É, a Odd estava lá em cima, né? A última vez que eu olhei era 2 e cacetada. Então, é, é legal demais quem pegou essa, essa vitória do, do Furacão aí. É, vai, vai ter um baita de Hungry. Um Vamos chegando aos 51 minutos. O Marcos Felipe, por exemplo, pegou. Boa. Mar... Parabéns, Marcão. Bota na planilha aí. Lá vem por aqui a equipe. Quer dizer, acho que vai botar, né? O jogo, o jogo tá caminhando para isso. É, lá vem a equipe do Atlético Paranaense. A bola saiu, linha de lado, arremesso. 51 minutos. O juizão prometeu seis. Os seis já foram. Nesse segundo tempo, o resultado praticamente classifica o Atlético e elimina o Salmento nessa segunda rodada do grupo 7 da Copinha. Lá vem o Furacão de novo. O lançamento na grande área. Afasta a zaga do Bento, Davi sobe e tira dali. Recuperação ainda é do time de Sorocaba. Tentativa de contra-ataque parada. Parada com falta. É falta para pro Salmento aqui no campo de defesa. Não sei se vai dar tempo de cobrar, hein? Não sei se vai dar tempo de cobrar. 51 minutos e meio. Kepon Silva também pegou a vitória do Furacão. Paulo Rodrigues. Cal pegou, mas o jogo não acabou. Boa, Cal. Você tem toda a razão, né? Você tem toda a razão. Luiz Prestes, é boa. Green, vamos nessa. Quem sabe? Quem sabe? 51, 52 minutos agora. Só pode, só pode comemorar depois, hein? Nada de comemorar antes, hein? Não, não entra na pilha do narrador, não, hein? Só, só comemora depois. Sabe como é que é? 52 minutos. Pode comemorar. Você que entrou na vitória do Furacão pode comemorar. Porque termina o jogo. Apita Rafael de Souza fim de jogo em Barretos, 0 para o São Bento 1 um para o Atlético Paranaense. Ficamos no void aqui, na nossa entrada oficial over um gol e grim para muita gente que foi na vitória do Atlético Paranaense. E green também para o Furacão, né? o Edu Panther, que consegue uma vitória num jogo que se apresentou mais difícil, mais duro do que a gente imaginava. Sem dúvida, Gaspa, sem dúvida. Um grinzaço para a equipe do Furacão, né? Que não teve um primeiro tempo, tecnicamente, com o um primor que a gente esperava, né? No segundo tempo melhorou bastante, teve muita finalização, por isso que eu fiz essa entrada do over 1, né? é, porque eu vi esse volume. Do Atlético Paranaense, principalmente, né? É, se o São Bento viesse para o ataque, então melhor ainda. Se naquele pênalti, né, que foi sofrido pelo Furacão, tivesse sido gol já, e o, o placar tivesse sido aberto naquele instante, teríamos um São Bento muito mais agressivo e um jogo de trocação muito melhor. Mas acabou que foi com emoção o nosso Void. 1x0 um para Furacão, parabéns. Praticamente já classificado, né, para a próxima fase. Agora vai esperar Barretos e Picos. Caso o Barretos né, consiga a vitória, aí tira totais, a total possibilidade de São Bento e Picos conseguir fazer alguma coisa, né? Então já estaria classificado. Então furacão. Parabéns à equipe, né? É, teve um segundo tempo melhor tecnicamente precisa que isso se permaneça no jogo todo. Hoje já teve um pouco mais, né, de dificuldade. A gente viu isso, né? Pode ser que sentiu também a ausência, né, do Renan, do Viana, que a gente falou que ele foi para a seleção, pode ser, né? Não tivemos não, o nosso querido Chiquetinho, não teve uma atuação interessante, mas conseguiu sacar a vitória. Parabéns, parabéns à galera. Obrigado, foi sensacional acompanhar com vocês esse 1 a 0 do Furacão agora. Bora torcer para esse golzinho sair lá, hein? É, temos emoção ainda, o Pato fala já já, porque temos emoção ainda para Português e Náutico, não acabou não, tá, galera? 2 a 0 vence a Lusa, temos 41, quase 42 do segundo tempo, aqui tem uma falta perigosa para o time do Náutico. Eu vou agora com Português e Náutico, jogo no estádio Prefeito Alberto Victor em Tanabí, é jogo pelo Grupo 1, estamos no Over 2, tá 2 a 0 o jogo, estamos na zona do Void, Falta cobrada afasta aqui a zaga da, da portuguesa. Dá um panorama pra gente, Pato. Como é que anda? Portuguesa 2, Náutico 0, estamos na reta final da partida. Então, eu acho que o Náutico agora tentando, de qualquer forma, buscar esse primeiro gol para depois buscar um milagre aí, empatar esse jogo. Né? A gente sabe que é muito difícil, mas uma derrota aqui praticamente elimina o, o time do Náutico. E eles têm que botar a bola na área de todo jeito. né? Fez algumas alterações aí, botou todos os atacantes que tinha. À disposição do banco para jogar. E agora Deus nos acuda, né? Bota a bola na área e vê no que dá. Né? Enquanto a portuguesa, infelizmente, abdicou o contra-ataque. Se tivesse com o contra-ataque, a gente teria uma chance até maior de, de trazer esse gringo aí, um possível 3 a 0 da Lusa, né? Que pô, o time jogou muito bem, o time da portuguesa, até fazer o segundo gol. Quando fez o segundo gol, parou, né? Praticamente sentou no placar e, e administrou, né? Mas vamos ver se vem ainda um golzinho do Náutico ou a Lusa num contra-ataque. É, aqui temos 43 minutos. A portuguesa vai tocando bola no campo de ataque. Resultado importante, né? Para a portuguesa. Vitória por 2 a 0. Resultado que vai colocando a portuguesa nesse momento na zona de classificação, né? Vai ultrapassando o Real Ariquemes, time que perdeu mais cedo para o Tanabi. Então o Tanabi tem seis pontos. A portuguesa com essa vitória também três, mas ela ultrapassa o Real Ariquemes, que também tem três, mas tem saldo zero. Saldo da luz agora é de um. É de e o Náutico fica sem ponto algum, né? Dois jogos e duas derrotas neste neste grupo. A Lusa que pegou o Tanabi na primeira rodada, portanto, na próxima rodada vai fazer um confronto direto aí, né? Português e Real Quemes será o um jogo um confronto direto pela classificação neste grupo 1. Lembrando que pelo grupo 14, outra partida que nós acompanhamos mais cedo por aqui, o Taubaté empatou em casa com o Porto Vitória né, por 1x1, um um, jogo lá no Joaquim de Moraes Filho, Joaquimzão em Taubaté. Aqui vem descendo o Náutico pela esquerda, levantamento na área, afasta a zaga da, da Lusa. É, posso ser leviano, né, Pato? Porque tô acompanhando o jogo aqui, faz o quê? Dois minutos, três no máximo. Mas a impressão que eu tenho em três minutos é de um Náutico cansado, de um Náutico meio que se arrastando em campo. Não sei se é uma impressão pontual desses três minutos, ou se você que acompanhou o jogo todo também tem esta, esta impressão, Pato. É verdade, sim, é verdade, o Náutico tá bem desgastado. Isso aí também entra na, naquela coisa de. Do parte do elenco ter ficado em Recife, né, treinando com o profissional, então o banco é mais curto, né, você não consegue rodar tantos jogadores e acaba desgastando bem mais, né. Passou boa parte do jogo com um a menos, né, teve que correr mais também, então o time do Náutico realmente está bem desgastado. Portuguesa também deve estar um pouco cansado, né, porque também está com um a menos aí há um tempo, então o campo fica maior, né, quando você tem menos jogadores em campo, então tem que correr mais, cada um tem que correr mais e já, já é bem visível esse desgaste, principalmente do time Rubra aí no, no jogo. É bem lembrado, né? Tivemos uma expulsão de cada lado, cada uma das equipes tem 10 jogadoras em campo, né? 10 homens têm o náutico e ficou com, com 10 contra 11 por um bom tempo, 11 homens, 10 homens também tem a portuguesa. Subiu a placa, 5 minutos, tá? Vamos até os 50 minutos desse segundo tempo, até os 95 no agregado. Serão 5 minutos é, 5 minutinhos para sair um gol. Lá em Portuguesa e Náutico, 2 a 0 vence a Lusa. Temos é, a entrada no over 2. Está aí na tela para você: over 2 gols, ó, de 1,70. Estamos na zona do Void neste momento. O time do Náutico tenta, insiste em alguma coisa, toca a bola aqui no seu sistema defensivo. Tentativa de, de abertura aqui pela ponta direita, vem descendo a equipe Alve Rubra. O time do Náutico é o Timbu, descendo e buscando este gol, que seria o gol do 2 a 1 A Lusa vai sustentando a vantagem, vencendo o jogo pelo placar de 2 a 0 O Náutico vai tocando a bola aqui pela ponta direita. Pode pintar o levantamento lá dentro da grande área, se fecha se fecha bem a defensiva da portuguesa. Dos cinco minutos de acréscimos um já foi, faltam quatro. Atingimos a barreira dos 46 minutos desta segunda etapa. Obrigado a você que está aqui no Apostas FC, o nosso YouTube. Muito obrigado pela presença, muito obrigado pela conexão. Tamo juntos na transmissão que é feita para você, apostador esportivo. Só que se ficar chutando bola desse jeito aí, time do Náutico não vai conseguir, é nunca, né? Posse de bola lá na intermediária ofensiva, o cidadão deu um chute lá para a arquibancada. Denota também um desespero, né, Pato? Porque você podia fazer um monte de coisa ali, né? Tentar um cruzamento para área, tocar para um companheiro mais bem posicionado, tentar uma jogada individual. Aí o cara fala assim: não, eu vou chutar daqui mesmo. Só que esse daqui mesmo era quase do meio de campo, Pato. É, Roberto, ele pensa que é Roberto Carlos, né? Para acertar um chute daí. É, realmente, assim, bem entregue, né? Esse que aí tá indo porque precisa ir para frente mesmo, mas já acho que a impressão que eu tenho é que nem o próprio time do Náutico acredita mais, né, que possa empatar esse jogo, né, faltam três minutos aí para fazer dois gols, então o Náutico já entra num modelo aí bem, bem entregue, né, e eu acho que até é mais provável que a portuguesa faça um gol do que o Náutico, no... se a portuguesa tiver um pouquinho mais de vontade também aí de fazer mais um gol, é... mas faço o 3x0 do que o 2x1, viu, garoto? É, até porque pensando com a cabeça do, do time do Náutico, né? Tem que fazer dois para matar o jogo, né? Faltam dois minutos e meio aí, não é, não é simples, né? fazer um mais um, realmente a, a situação é muito complicada, a derrota está tá encaminhada, né? Convenhamos, a derrota do Náutico está encaminhada, a vitória da portuguesa é bastante encaminhada na partida. Posse de bola do Náutico mais uma vez, aqui no seu campo de defesa. 47, quase 48, tá? Juizão prometeu o jogo até os 50, então caminhamos aqui para a reta final. Deste Português e Náutico, reta final da nossa cobertura nesta sexta-feira aqui no YouTube do Apostas FC. a Copa São Paulo, é presente para você, apostador esportivo. Aqui a gente transmite o jogo falando a linguagem do apostador. Tivemos já um Void lá em São Bento e Furacão, over 1. O jogo terminou agora há pouco, 1x0 para o Atlético. Estamos na zona do Void aqui para Português e Náutico, over 2. O jogo está 2x0 para Portuguesa. E temos duas apostas abertas lá no Campeonato Belga, as duas aí na tela para você. Rompemos a barreira dos 48. A, a portuguesa é, tem a posse de bola, não tem pressa nenhuma, né? É aquela brincadeira que eu sempre faço aqui: chegasse ali é, os dois capitães e falar, assina aqui para acabar 2x0, os dois assinavam, né? Tá tudo certo. né, tá, Os times estão jogando essa reta final ali por, porque tem que jogar, né? O jogo é jogado, Labaria pescado, como já me ensinou o Paulo Barreto. Não tem jeito, né? Tem que jogar. Mas se dependesse dos, das duas equipes, é, o chuveiro estaria ligado já no Vestiário, já aquele banho quentinho. Lá vem o time do Náutico mais uma vez. Lançamento lá pela ponta esquerda. Trabalha a equipe pernambucana. Quem sabe agora vai pintar um levantamento lá dentro da grande área. Preferiu aqui a jogada individual. De novo na triangulação pela ponta esquerda. Agora sim pinta o levantamento. Sobe ali afasta a defensiva da lusa. 49 minutos. Entramos no último minuto da partida. Estádio Prefeito Alberto Victor em Tanabi, interior do estado de São Paulo. O 2 a 0 vai vencendo. A equipe da Portuguesa, o Náutico vem descendo de novo, é aqui pela ponta direita, de novo cruzamento, afasta a zaga, vai sobrar? Não. Tem, tem, tem dificuldade ali na posse de bola o atacante do Náutico e vai pintar contra-ataque da Lusa, atenção, não vai mais não. Não vai mais não porque a bola é rechaçada, é, sai pela linha de lato. 49 minutos e meio. Faltando 30 segundos para o final da partida. Portuguesa tem arremesso lateral a ser cobrado lá no campo de ataque. O jogo vai parar agora porque vai ter substituição. Vai ter alteração. O, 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 o bandeirinha ali, o assistente, faz a sinalização para, para o árbitro. É, a, a TV não mostra a imagem da, da alteração ainda, mas o jogo está parado. A gente vai ter alteração nesta reta final da partida. É na portuguesa, né? Para o jogo, aproveita ali para ganhar alguns segundinhos nesta reta final. Já batemos 50 minutos. Demorou 30 segundos exatamente para que esse lateral fosse cobrado. Foi cobrado bola lá dentro da grande área, afasta a defensiva do Náutico e o jogo termina. Fim de jogo em Tanabi. 2 para a portuguesa, 0 para o Náutico. Ficamos também no Void. Neste over 2 na odd 1,70. Pato a portuguesa vence 2 a 0 Placar justo, viu, Gasto? Justo, Gostei time da, da luz aí, time bem organizado, consistente durante o jogo. Desceu aí as linhas, né? Bicou um pouco ali na parte final, tanto pelo, pela questão do placar, né? Tava, não precisava mais se expor. Mas trabalho muito interessante da portuguesa. Aí, isso é até legal para ver que tem boas perspectivas né, para o clube aí no futuro já está com um time que subiu alguns caras ali né para o profissional já, já não foram para a copinha então traz um time para a copinha teoricamente mais novo e mesmo assim rende legal então interessante aí vamos ficar de olho nessa lusa né sobre o náutico muito fraco muito abaixo né é, preocupante aí a questão do, da, da base base do clube né como é que vem sendo tratada né, como é que vem sendo feito esse trabalho mas é isso né Placar bem justo aqui, 2x0 clássico, reflete o que foi o jogo. Infelizmente o nosso green não veio, né? A gente ficou no void aí, mas é, a gente que, li, que lida tanto com green e red, green e red, né? Tá acostumado com red, então o void também não é nada demais. Nem sempre a gente vai sair com green. E saímos com dois voids aqui, que seria melhor que, por exemplo, um green e red, né? Então, seguimos aí e okay. live finalizada. Opa, tá, tá, tá tudo bem aí, né, Pato? Oi, Ciri. <laughs> é. é, é, também tá na hora, né? Convenhamos, né? Já 17 10 né? Tá na hora da, da, da moça trabalhar aí, pô. É, né? sextou, sextou pra Siri também, né, Pato? É, ela tá querendo, tá querendo trabalhar aí do nada, viu, Gaspa? Do nada, nem apertei nada aqui. Ela tá criando vida, já, essas coisas de hoje em dia. Não sei, não. Eu sei, eu sei bem como é que é. Ô oh, Pato, valeu, hein? Você acompanhou, portanto, Taubaté 1, Porto Vitória também um, Portuguesa 2, Náutico 0. Valeu, Pato, aquele abraço. A gente se encontra ao longo dos próximos dias aqui no YouTube do Apostas FC. Aquele abraço, Pato. Valeu, Gás, Peduzinho, a galera massa aí que sempre está presente, estamos juntos. Estava com saudade, né? Pai, desde o ano passado que eu não, não, não aparecia por aqui, agora estamos de volta. E vamos para cima. Vamos para cima. Vamos para cima, que é gostoso demais é ter sempre a companhia de todo mundo aqui no YouTube do Apostas FC. Eduzinho, valeu. Acompanhamos Sombento Zero, Atlético Paranaense 1. Semana que vem tem muito mais. Aquele abraço, Edu. Valeu, gaspitou então, Mais uma pra conta. Valeu, Pato, meu parceiro. Tamo junto sempre. Essa galera massa. Obrigado, viu, gente? Obrigado. Vai lá pro Telegram, vai pro Instagram, que hoje vai ter NBA. E aí, final de semana tá recheado. Tem até lista UV, viu? Tô voltando a trabalhar, Gaspar. Valeu é, <laughs> janeirão tá bombando já, muito obrigado ao Pato, muito obrigado ao Edu, muito obrigado a todo mundo que acompanhou a live por aqui, ó, Marcos Felipe o Davi, o, o Josué Nascimento como sempre, Paulo Rodrigues, Gesiel Reis enfim, galera toda conosco por aqui galera, valeu, hein, bom final de sexta-feira, muito juízo evidentemente, gestão de gestão de tudo, hein, é, sempre, sempre naquela gestão, com, com muita moderação, a gente se encontra bom final de semana, é claro, e a gente se encontra logo nos próximos dias aqui no YouTube do Apostas FC. Tamo junto! Gestão de banca sempre. Forte abraço.